Boa tarde, gente! Hello. Estamos pode ao entrar. vivo? Ai, a Bruna <laughs> tá tentando jogar os bordões aqui, vocês pode vão Pode entrar. Pode entrar, não pode dela! <laughs> Tá tentando, a gente não tem bordão ainda, mas vamos que vamos. Vamos que vamos. Gente, muito boa tarde, muito obrigada por assistir a gente mais uma quinta-feira. Hoje é quinta, né? Mais uma okay. quinta-feira. Estamos aqui, eu e a Bu, para quem tá assistindo a gente aí pelas é, plataformas de áudio. Eu sou a Tatá. E eu sou a Bu. <laughs> eu falo sempre que a nossa voz é muito parecida, amiga. É verdade. E sempre é, tipo, nos stories sempre falam pra mim, nossa, você tipo é a voz igualzinha da Tatá. Eu falei, não, ela tem a voz igual a minha, pra nós primeiro, <laughs> tá? Só pele, que você acha que você é mais calma, mais plena. Eu já falo é, assim, né? Talvez, pode ser, pode ser. Tá bom, não <laughs> era pra você concordar, mas você não. <laughs> gente, ó, antes da gente começar esse programa de hoje... É, a gente tem o Superchat, momento Superchat, né? No final. Então a gente limitou a cinco publics a 200 reais. E se você quer que a gente faça sua publi aí, mande para nós. E as cinco perguntas a 10 reais. E temos também nosso canal de cortes. De corte, se, se inscrevam! inscrevam. Uou! <laughs> Agora, foi, eu tô muito acostumada com o Instagram que eu fico. Siga, a gente, lá, mas é se inscrevam, gente. Preciso voltar com o meu canal no YouTube para pegar essa, né? É verdade. Se inscrevam lá, tá? É muito importante pra gente, estar tá com 73 mil Deu uma... ah, gente, é ó por favor, bom. se inscreve lá, depois tá. que acabar essa entrevista A gente faz um resumão Isso, sai o um resumão lá E antes da gente começar essa, essa, <laughs> essa entrevista Eu queria falar pra vocês que a gente está a 26 programas sem polêmicas tá, Eu espero que hoje a gente se mantenha sem polêmica <laughs> Maíra Cade <E> <risos> <Olá>. <risos> Bom, antes de mais nada <laughs> Tudo antes bom. até mesmo de me apresentar a polêmica depende de quem pergunta. A bichinha aqui não é capaz de mentir, tá? Tem um, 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 uma, uma garganta da sinceridade aqui que reina em mim. Uhum. Então, se você não quer polêmicas, não pergunte o que você não quer ouvir, tá amiga. Tá bom. Então, conta aqui pra gente. <risos> <risos> Vamos lá. Mandem as perguntas aqui. Cuidado com as perguntas quem... vão mandar. Aquele <laughs> um negócio, né, de quem fala o que quer ouvir o que não quer, é muito real. É, eu A concordo. não ser que eu tiver aqui pra mentir, mas como não estou aqui para mentir. <laughs> e nunca mente. <laughs> e nunca minto. Então. Ah, perfeito. É isso pensa aí o que você quer. Tá bom. Lembre-se que a gente fez uma viagem juntas para Nova York e eu não Sim. preciso contar tudo o que aconteceu da Sim. sua parte também. Da e, minha parte? Não é uma ameaça. Tá. Da minha parte, olha. Tá, tá, da minha tá, parte, tá. o que aconteceu é que eu estava louca para comer aqueles hot dogs que vendem nas esquinas, que custam um dólar, e eu e ela me obrigava a comer todo dia frango grelhado com legume nos <laughs> restaurantes brasileiros. <laughs> tá, eu conto mesmo. Ela ela custava é, custava 20 dólares. Tá? 20 dólares. E você é a louca da farmácia, né, amiga? Sou. Não me diz, Jesus. Não pode ver uma farmácia que ela tá, ela lá. Ah, mas é delícia. E, e me obriga a comprar os produtos da cara. Eu não tenho a menor paciência pra passar os produtos da cara que ela passa. passa todos os produtos da cara que tá na promoção. Uh -huh. <laughs> eu falava, leva esse aqui também. Leva que você tá precisando, vai passar esse aqui, esse é. aqui é pra mim. <laughs> e a gente gastava horas. Ô, oh, você sabe o que eu tava me perguntando hoje o que, que a gente foi fazer naquela viagem? Nada. Na verdade, eu morava na Califórnia. Foi. Aí você falou, a gente se falou assim do nada, você falou assim: Ah, eu tô em Nova York. Eu falei, acho que eu vou aí. Foi assim aí você mesmo. Falou, então, Sério? vem. Ai, eu foi assim. No outro dia ela tava lá. Em Nova gente. York. E era, era, era New York Fashion Week. É, era. você tinha ido pra lá pra, pra isso. isso. verdade. Mas aí você falou: tô sozinho. Eu falei: sozinho em Nova York? Não tem como. Uh -huh. Tô indo aí, deixando essa companhia. Isso e foi. Falando. Acho Antes... que 2016. Eu era casada com o, seg... com o marido número 3. Você já <laughs> foi eu casada já quatro vezes? Aí, ó. Perguntou! Mas era <laughs> uma polêmica! Eu sou obrigada a responder. Eu não fui casada, eu sou casada com dois maridos no papel. Quê? Como assim? Você Ai, não tá vendo? Quê? Você perguntou. Aí depois você. Não, agora você explica. Essa história. Gente, o clã dela é tipo Gretchen, Fábio Júnior. <laughs> <laughs> tô... Não, tô. Brincando. <laughs> Não, nenhum desses são casados ao mesmo tempo com duas pessoas. Eu superei. Só você. Boa tarde. Caramba! Deixa eu explicar isso. Como assim já gerou explica muita isso? Polêmica. Hum. é Grito, você chegou a conhecer Sim. o Grito e tal, meu ex-marido antes do Arthur. É, fui casada com ele seis anos, morei na Califórnia e tal. E aí, porque o documento era meu, eu, a gente casou lá, no papel, que era pra ele ter direito ao documento. E... Ah, você tem, tipo, green card? Não, eu não tenho green card porque eu não cheguei a fazer o processo até o final. Mas eu tinha a, o, como é que fala? Tipo, a, a validade, né? Que é o A1, é para artistas, né? Uhum. E eu tenho o passaporte italiano também. Tenho o dupla na cidadania. É. Ah, tá. Na cidadania. É. E aí, ele, então, para ele poder estar lá, ele precisava desse aval também. Então, eu, ele, eu tinha, né? Uhum. É, casei com ele e tudo mais. Né? Tava estava no meio do processo, não cheguei a finalizar o meu green card. Você parou antes? Não, não, porque era meu o documento. Na verdade, eu vim para o Brasil antes de finalizar tudo. Mas era tipo um visto, sabe? Um, ah, um visto tá, tá. permanente, tá. assim, se eu desse as, a finalidade necessária. Enfim, vim para o Brasil, uhum. é, me separei, foi tudo muito rápido. Conheci o Arthur, separei dele, mas eu esqueci que nos Estados Unidos também era casada no papel. Uhum. Então, eu casei no Brasil com o Arthur e depois eu me lembrei. Que ainda não. era casamento. E aí? E aí, que isso é um. Meu, oh, cara, isso é cara, um. Cara, mas problema. Você, você casou aqui no Brasil também com ele ou não? Então, aí eu já estava separada aqui. Então, não, não tem nem problema nenhum. No Brasil, eu não era casada com ninguém, a não ser com Arthur. o problema ah, é que é nos lá. Estados Unidos eu era. E aí, isso é problema igual, né? Só que aí eu tô me explicando na justiça. Eles entenderam, porque, como graças a Deus, como tudo que eu faço é público, quando a gente separou, eu fiz uma carta pública dizendo que a gente separou. Ele também fez. A gente. É super amigo e tudo mais. Então, obviamente, a justiça entendeu que não foi por má fé e que tava tudo certo, que eu simplesmente esqueci. Gente, quem esquece que é casada? Uhum. Uhum. E, e tem isso Mas de Mas eu ainda sou, tá? Eu não consegui separar nem de um nem de outro, eu tô desesperada. <laughs> Puta, que baita! É, assim, é Na verdade, eu sou casada com dois, não tenho nenhum. Que merda é essa, gente? <laughs> <essa? risos> toda <uma> merda aqui? <laughs> tô solteira, casada com tá dois serve pariu. pra nada. Junta dois, não dá nenhum porque tô solteira. E aí, por <laughs> Não tá, não tá nem... <laughs> Faz o quê? Gente, eu não sabia disso. Da... É que tem alguns lugares que se casar não vale, né? Tipo Vegas, não tem umas coisas assim? Ah, depende do. Depende em... do propósito, do, jeito. do documento e tudo mais. Vale. Va... Casar vale, Vegas. Mas não vale pra você tirar um visto, um green uhum. card uhum. aí. Aí é mais difícil. Entendi. Mas não, mas eu tinha casado com ele bonitinho na Califórnia, quando eu morava lá e tudo mais. Então meu casamento tá valendo. Entendi. Tá valendo lá, tá valendo aqui, não tá valendo lendo para Deus, porque eu não sou casada com nenhum, não dou pra ninguém. É, é. é um problema. Ei, tudo bom? Oh, <laughs> mas vocês por... perguntaram, foi o que eu falei, não pergunta Não, não. mas tá, vamos agora vamos Sabe o ah, que eu, tem, eu tenho uma dúvida? Por que, que você voltou pro Brasil? E por que, que você foi morar lá, na verdade? Conta isso. Ó, oh, na verdade foi assim, fui morar lá porque realmente... É, um, é, é muito bacana você ter a oportunidade de ter segurança. Meu filho era criança e eu queria tipo, que ele tivesse mais segurança na vida, de modo geral. Ele ia para escola de skate, uhum. sem contar que aprender a língua lá é muito mais fácil. Então, ele era criancinha, então aprendeu muito mais rápido, a formação dele foi toda lá. Então, por exemplo. Ele tem outros valores. O Brasil é maravilhoso, as pessoas são muito calorosas, é um Brasil um, é um país super receptivo. Mas a gente ainda tem coisas na nossa cultura que a gente tem que lutar contra. Por exemplo, sua bolsa de marca, o seu carro é da onde? Tal. As pessoas dão muito valor a coisas. E principalmente na Califórnia, não é assim. Você hoje entra na minha casa, bom, todo mundo sabe que eu sou muito bem sucedida, não, não tem problema nenhum de dinheiro. Graças a Deus. Me sobra, <laughs> é, meu filho poderia ter o que ele quisesse. Se entra na minha casa, ele parece um bulambo. A roupa dele é toda furada, é velha, é de chinelo, porque ele não liga. Uhum. Os valores dele não estão aí. Quando ele tinha 16 anos, a gente morava na Califórnia, como ele pôde tirar a carta, eu dei um conversível para ele, um Mustang, prata. Uhum. Ele nunca dirigiu. Por quê? Porque os valores dele não estão aí. Então isso não tem preço para mim, sabe? Uhum. É, ele liga para que a pessoa é por dentro, ele anda tipo de cabelo despenteado. Eu gosto disso, eu acho bonito. Então foi por esse propósito que eu me preocupava, que ele tinha que ser ele, é, que ele podia ir de skate sem ser roubado, com celular e tudo mais. E eu fui muito feliz lá, amei morar na Califórnia. Calma, então inicialmente foi, foi só vocês dois e depois o Greto foi? Não, foi junto comigo. Ah, tá. o Greto foi ah, junto. Isso comigo. que eu ia perguntar, eu não conheço ele. Sim. É, ele então ele não morava lá antes. Ele não é de lá. Não, não é ah, ele não. do Eles Brasil. Foram... Fomos todos Entendi. juntos, fomos os três juntos. Tá. E aí eu comecei a estudar muito lá que tem tudo a ver com a minha praia do meu trabalho, porque é uma cidade super saudável, né? O a estilo Califórnia, de vida lá é, é surreal, gente. né? Muito, muito orgânico, tudo, tudo então tinha muito curso, raw food, coisas mais pro, pro crude, pro vegano. Então para mim foi um aprendizado muito bom. E eu ficaria lá o resto da minha vida. Mas eu vim porque a Anitta me chamou para fazer a transição de carreira internacional dela. Ela ia fazer a paradinha, e aqui era a primeira música internacional. Queria estar num shape que foi o melhor shape dela, na minha opinião, com uhum. o meu, meu trabalho ali. E aí eu fiquei 40 dias com ela, vivendo com ela e fazendo essa transição, essa mudança de corpo etc., e etc. Nesse intervalo de voltar para os Estados Unidos, uh, meu ex-marido, ex -marido veio me buscar. Quando ele chegou, ele me deu um bilhete. A pessoa faz, uma, faz um drama até. É, a gente se dava super bem. Ele era um, meu melhor amigo. Só que eu sou muito orcahólica. Eu gosto muito de trabalhar. Gosto muito das minhas alunas. Eu me envolvo muito com o trabalho. Eu passei 40 dias vivendo com a Anitta. Não só a vida dela de show sobre essa lá lá. Como a minha empresa é a empresa dela. Porque eu tava nessa parte de gestão também. Então, era muita coisa para eu fazer ao mesmo tempo. Eu não tinha tempo nem de dar bom dia para mim mesma. E aí, eu falei duas, três vezes com ele nesse meio período. Nesses 40 é, dias. Nesse 40... Deu ruim, né? A culpa minha. Aí, eu lembro que as pessoas perguntavam. E aí, como tá Maíra? Ele falava, não sei, não tenho falado com ela. Era nesse nível. Só que eu não via isso. Porque eu tava muito focada Frenética. onde eu queria chegar uhum. e tudo mais. Resumindo, ele chegou, falou, cara, amo você. Mas, não dá. É outro propósito, é outro tudo. Segue teu barco. Fiquei na merda, me joguei no chão, fiz todo o drama que a gente faz, quando necessário, não adiantou. Enfim. Passou? Passou. Eu falei, tem certeza, Sempre porque eu passa. sou rápida. Porque eu sou muito rápida. <laughs> fiz tudo, passa. me humilhei, pedi pra voltar, não quis. Mas, minha filha, 30 dias eu estava casada de novo, com Arthur ia. Cagada, <laughs> né? cagada, né? Bota cagada, Ninguém casa em 30 dias e acha que tá tudo bem. É, né? Não deu um tempo de raciocinar. Eu, né? Então, pessoal, companheira ali, resolvi tudo muito rápido, não deu tempo de conhecer. Uhum. Uma paixão enlouquecedora, um negócio, que, quando bate química mesmo e tudo mais. Uhum. Tava casada há seis anos, né? O sexo não era mais o mesmo, as coisas não eram mais a mesma, era amor, era tudo mais. Mas aí você conhece uma outra pessoa, fica uau, enfim, casei. Uhum o sonho dele era casar, ter filhos, não sei o que lá, pensei, o universo tá, tá me mandando uma oportunidade, porque perdi esse marido, porque eu não dava atenção a ele, e eu só dava atenção ao trabalho, de repente chega um rapaz querendo dizer que quer família, quer tudo, liguei pro meu irmão, falei, Bruno, é, bota todas as minhas coisas no navio, que eu vou casar ele hoje, você separou? Falei, é, então bota tudo no navio ah, que eu vou cê, casar. você ainda tinha tudo lá no navio. Morava. Todo do meu filho. Bota meu filho no navio. <laughs> Todo mundo lá, não tô entendendo. Você casou sem seu filho aqui, então? Não, aí eu liguei, falei, filho, o negócio é o seguinte: mamãe separou. <laughs> Deixa eu te falar. Mamãe se apaixonou. Porque, calma, o Greto também não é o pai dele, né? Você teve, você teve o, o Lucas com 17, eu, não foi? Eu numerei bonitinho, acho que você não viu o Eu é falei, ter... marido número 2, Greto número 3. Mentira, não são quatro. é? Quatro, você são 4. Então quatro. o Greto é o número 3. É, mas eu tava <laughs> disfarçando aqui. <risos> <risos> são 3 no papel, mas eu realmente considero. Quatro, porque eu acho que quando você mora com uma pessoa, quando você ah, divide as suas coisas e tudo mais, é, é considerado casando, mas, mas na uhum. real são três. Mas eu morei com uma outra pessoa muito, muito bacana. Não tem nada de ruim para falar das pessoas que passaram na minha vida, até mesmo as que fizeram merda, porque graças a essas merdas, eu sou quem eu sou hoje, então você sou superou. É, mas é isso. Eu acho que o processo cima. é muito importante, que a gente viva o processo. A gente aprende com tudo, né? E que a gente saia do lugar de vítima, ficar culpando os outros. Não, minha filha, você escolheu ele, suas bosta. Uhum. Você sabia onde você estava se enfiando? soube os B.O. Você sabia onde você estava se enfiando? A gente sempre sabe. Não uh, exatamente como as coisas acontecem. Lógico que tem coisas que a gente não imagina mesmo. Porque até a gente, quando acorda de TPM ou uma morada, fala: Nossa, quem é essa mulher que está aí dentro de uhum. mim, né? Que não me agrada. Então, como é que você vai ter certeza do outro ser humano? Você não tem certeza de nada, você não tem. Mas existe um determinado momento da sua vida que você fala: Não está indo legal aqui. E cabe a você escolher: Quero continuar? Quero ter o risco? Hoje eu vejo muito que a, a, a nossa maior dificuldade de quando a gente vê que deu ruim. É você assumir a responsabilidade e falar, tá, o que, que eu vou fazer com isso? Porque eu não posso mudar o outro, mas eu posso mudar a minha atitude sobre o problema que está na minha vida. Uhum. Então, é, foi uma das maiores lições, assim, da minha vida, é se responsabilize pelos seus problemas. Dê conta deles sozinho, sai, siga, vai embora, você não pode jogar em cima do outro. O que ele fez sobre você, amor, você não tá amarrada, né? Então, acho Entendi. que. Entendi. Você estava lá porque. Entendi. É, não, é, é aquilo. Não necessariamente você vê tudo, mas também porque você não quer ver tudo. Claro, né? a gente não quer enxergar, com certeza. Em muitos momentos. E a gente está cega, né? Tipo, de. De paixão, paixão e de expectativas. Uhum. A gente cria expectativas sobre o outro, o que você gostaria que o outro fosse, o que você gostaria de viver com o outro. Aquele desculpa, pode falar verão aqui? Nossa, tô ah, aquele caralho de príncipe encantado que a mãe da gente lê nas histórias Eu não lê historinha para a sua filha <laughs> não existe esse príncipe do cavalo não dessa maneira lúdica <laughs> até mesmo porque a mesma mãe que criava hoje a gente está um pouco mais acordada para isso mas a mesma mãe que criava aquela menina para ser princesa pura, maravilhosa, só para a família. Criava o filho para comer todo mundo. Então, se a mãe que cria o menino para comer todo mundo na rua cria a menina para não dar para ninguém, com quem que esse cara vai comer, minha né, gente? Entendi. Não vai sim cá. Então a gente. Graças vive... a Deus a gente está mudando hoje em dia. Graças Nossa. a Deus, Nossa senhora. Eu vejo essa, quando eu vejo essa evolução assim que a gente está passando. Até acho que a internet está ajudando muito, sim. né, o acesso, porque assim. Cara, é surreal, tudo bem. Eu respeito que, que eram outras épocas e tal, mas assim, às vezes eu fico, gente, mas não dá para entender, né? Era cultural, tem muito é uma ainda, coisa. Né, é, ainda tem muito, tem muito, muito. Tem. Mas eu fico feliz porque a gente está caminhando tá no, processo. Tá no processo. E eu é. acho muito importante nós, mulheres, batermos na tecla que sim é de nossa responsabilidade e competência, porque somos competentes para isso, mudar a próxima geração. Não vai adiantar nada essa gritaria, esse vulco-vulco se a gente em atitudes não formarmos homens melhores. Somos nós, e mulheres também, né? Somos nós que podemos, que temos uhum. esse poder nas mãos, porque a gente que vai metade do mundo é mulher, a outra metade foi a gente que pariu. Uhum. Então, <laughs> então a gente pode e deve educar. Eu tenho um filho de 20 anos que é Sensacional que trata mulher assim igual uma dama, hum. extremamente fiel. Então, assim eu sei que isso aí é minha responsabilidade. Foi eu que fiz. Então, essas merdas de homem que a gente tá vendo no mundo, infelizmente, foram feitas por uma criação de homens machistas, mas de mulheres submissas que disseram amém. Para quando o pai falar, ah, meu filho vai comer todo mundo aí, a mãe fica quieta que fala não o seu filho não vai comer todo mundo eu quero que o seu filho respeite a mulher dele não quero que ele seja um merda igual você que tá mandando o seu filho comer todo mundo falta faltava né então essa imposição que hoje a gente está fa fazendo falando para a sociedade é maravilhosa mas se ficar só nisso também não vai adiantar nada a gente precisa cuidar da próxima tem geração fazer. tem que fazer não que fazer mas fazer acho que parte. tá tá isso que eu falo, acho que tá caminhando graças Sim. a Deus Assim, vejo muita gente até falando sobre isso e dando exemplos. Acho que a gente, eu, por exemplo, a Duda que veio aqui, a Duda Reis. você... Uhum. Ela, ela não tava na sua casa, não estava? Você gra, vocês gravaram juntos? Não teve uma coisa não, assim? Não, mas, mas com a Ah, com a Pétala. Bastante. Foi com uhum. a Pétala, né? É que a Pétala que tava com você, lembrei. É, em geral eu não saio de casa, amiga. Isso aqui que tá acontecendo é raro. Também tá? não sai da minha não casa. casa é é ela só veio, porque eu que chamei Aquelas... <laughs> é, não, mas até a Duda veio aqui. Ela falou, eu acho, eu acho muito bacana, porque ela é nova. Nossa. Passou por muita coisa já, mas ela tem uma, uma galera que segue ela nova e ela tá ensinando e passando muitas coisas legais que, assim, tem muita gente que tem, assim, vários seguidores igual a gente que às vezes a gente não fala disso porque não é. tem experiência, porque não sabe como falar, porque não entende tanto do assunto, porque sabe aquele medo que a gente é tem, um né? É um assunto difícil de falar muito. também, né? Parece óbvio, que, mas é, é difícil. É é difícil, é uma difícil coisa, é. A gente tem que saber o caminho certo pra É, é uma pra responsabilidade sobre... muito grande, é, exatamente. né? Exatamente. Eu deixa... acho muito importante também que que a gente só fale quando a gente vivenciou é, é difícil você falar de um assunto que você não vivenciou você tá vendo você sabe que é legal que é real mas graças a Deus né se vocês não vivenciaram graças a Deus você fez uma expressão de quem vivenciou mas a gente não vai tocar nesse assunto tá? é. eu sou <laughs> eu sou analista comportamental analisei as suas expressões mas tá tá é, é que não é, vivenciou também, então... então. <laughs> Pois Ela é, depois conversamos, assim, ó. então. Tipo assim, uhum. ó, o corpo fala, sabe? Sim. Tipo, não vou falar que eu não fui vencer, mas vocês É, é. <laughs> Ela segue dura. Vou ficar o assim temporal. Mas é isso, Mas tipo, é tudo isso. tem seu tempo. Olha o microfone. Tudo tem seu tempo <laughs> e a gente é, estamos sendo libertas pelo falar e tal. Acho que os homens não sabiam o que era abusivo até então. Achavam que era normal, que é, é cultural, né? Era cultural a gente ficar submissa, a gente aguentar tudo. Esse ciúme excessivo era bonitinho. Ai, como ele me ama, uhum. tá cuidando de mim. Então a gente realmente não sabia. E eles também não. Então também tem um lado, tem o cara que sabe? Tem, tem o cara ignorante, tem, tem o cara maldoso, tem, mas tem o cara que não sabe. Que não foi apresentado para isso. Tá. Então, é, são tantas vertentes que não dá para pegar todo mundo, enfiar numa caixota só e falar tudo, filho da puta. Não é bem assim. Tem muita desconexão psíquica, social e tem muita mulher. É isso que eu ia falar. Tem muita doida por aí, viu? É, nós temos o aval para ser doida, né? para dar piti, para vasculhar no celular do homem e a gente dá risada. Não é engraçado? Não, é, isso é abuso. Eu pegar o celular do meu marido e começar a fuçar na minha neurose é, é abusivo. Só que por que, que eu pego o celular do meu marido e fuço? Porque ele tá na putaria. Isso também me tá deixa dando doida. Tá dando motivo, é. Então é que tá. Não é que tá dando motivo. Esse tá dando motivo, é isso? Sim. Não, mas você tô dizendo é, que é tem um uma justificativa. Exato. Por exemplo, eu nunca peguei o celular do Júlio, porque... Eu não sim. eu assim, não acho que ele me, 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 me passe desconfiança ou me passe sim. alguma insegurança. Então sim. eu sou super tranquila. Mas conheço, sim, pessoas que exato. fazem isso. E aí você vai analisar o outro lado, e não é que não, não justificando o que a pessoa faz, mas assim, é uma coisa que você fala: tá ali, exato. sabe? É um ciclo. É. E eu acho que é isso que falta as pessoas entenderem. Porque, assim, se você está desconfiando do cara, acabou. É hora de sair. Não é hora de você fuçar no celular dele, é hora de sair. Se ama, Nossa, se respeita tudo. e vaza. Uhum. Porque se você começa a fuçar no celular dele, você entra na porra do ciclo abusivo. E aí você fica tão abusivo e doentia quanto. Então, é uma coisa que a gente precisa aprender mais. A gente não sabe. Não foi, não fomos é, ensinadas. Eu acho né? que, tipo, as, as mulheres não sabem até o. Tipo assim, qual é o momento de sair de uma relação, né? Exato. Tipo assim, tem mulheres que acham isso ok tipo, de pegar o celular e beleza mas não sabe que tipo meu se eu peguei o celular é porque alguma coisa está de errado mesmo então eu vou sair às Tem vezes a gente não acredita gente, no nosso na nossa intuição né é, não. exato porque o normal é não tô me sentindo bem vou conversar com esse cara o que que está acontecendo vou entender se essa insegurança é minha porque se for minha eu vou tratar na terapia ou vou entender se ele não está me deixando segura e aí quando eu sentar com esse cara para conversar ele tem um único caminho, me mostrar que é aquela pira da minha cabeça, né? Tipo, me deixando segura. Falou: "Ah, não surta, não... não serve pra mim. Se ele não tem paciência para minha insegurança, não existe amor." Existe um egoísmo muito grande, Mas né? Mas hoje você pensa assim. Antes você não pensava assim. Não, já pensava. Na verdade, já pensava há muito tempo, né? Eu vivi um relacionamento abusivo há muito tempo atrás. O qual foi fui parar no cativeiro, fui estuprada. Foi um relacionamento abusivo violentíssimo. E aí eu era muito atrás disso tudo que eu tô conversando com você. Gente, eu não... Mas o relacionamento abusivo que eu vivi por último, por exemplo, que foi um abuso de traições e emoções, emocional, ciúme, Escológico. etc. e tal, é, eu zero, não, não pegava o celular. Nunca peguei o celular do Arthur para ver quem era, que era pouco. Por isso que eu não sabia, porque eu era muito segura de mim. Então eu não tinha a menor ideia do que ele estava vivendo na rua. Fui saber a gravidade, a quantidade de. Pois que a gente encerrou esse ciclo, sabia que eu vivia um relacionamento abusivo emocional, achava que era porque faltava maturidade dele, o fato de eu já ter sido casada muitas vezes, eu falava: ah, ele vai melhorar, ele vai mudar. Afinal de contas, eu já estava grávida, eu já tinha escolhido o pai da minha filha, e isso conta muito. Você é mãe, hoje você sabe. Então a gente passa por cima de muitas coisas, até mesmo porque o casamento ele não é uma Disneyland, ele não é feito só de partes boas. Seria também maturidade da minha parte falar: Ai, ah, não quero mais, vou seguir a minha vida. Oi? Não. Então eu fiquei ali por muito tempo, na expectativa que ele se tornasse uma outra pessoa. Não porque só eu criei sozinha, porque ele falava que ele ia se tornar uma outra pessoa. Uhum. Ele falava que eu queria ouvir, eu ouvi o que eu queria e aí a gente ficava ali naquela punheta. E aquele ego ali, né? O nosso ego, tipo, também, ah, ele nunca vai fazer isso comigo. Ele nunca vai fazer isso com aquilo. Com... Não vai, não vai afetar, porque a gente tá com ego elevado ali. Tipo. Se amando demais, sabe? E, e imaginando que, tipo, não, ele não vai ser capaz de me trair. Não. É, Ou aquela coisa, com, com, ah, o fulano faz, mas o meu não. Não, o meu é, amigo não. ele parecia muito sério. Uma pessoa. Tipo assim, ele não é. Você conheceu ele, ele é muito sério. Ele não é de gracinha, ele não é de sorrisinho, ele não é de. Visualmente, você não vê ele olhando. Ele é muito sério, muito pelo contrário, super criticava. Então eu não imaginava. Essa coisa de traição em si, né? Era inseguro, era ciumento, tinha umas relações assim de. De ser, tem que ser do meu jeito, tem que ser na minha hora, eu sacava que isso era abusivo, mas eu achava que tinha a ver com a imaturidade. E aí um dia eu basicamente cansei de ser infeliz porque o meu jeito desagradava tanto que eu não podia mais ser eu ou de ter e... que ensinar sempre. O, o tempo inteiro, uhum. né? Exatamente. Ele cansa. Cansa pra caramba. Tipo, eu não sou tua mãe. Vai fazer análise, vai mandar outra mulher de parir, né? <laughs> e um dia eu cansei, mas assim, eu demorei muito pra cansar, porque eu olhava pra minha filha e eu falava, gente, já decidi. E existia amor da minha parte ainda, né? Então eu olhava pra minha filha e falava, meu, não vou fazer isso, eu vou esperar mais, vai que ele muda. E eu fiquei nessa, vai que ele muda, vai que ele muda. A até que eu virei a minha chavinha e entendi. Não, ele não vai, ele não quer mudar e ele vai continuar dizendo que quer, demorou. Uma amiga nossa em comum me ligou e falou: Ó, oh, o gato subiu no telhado. Tá. Eu sei quem é. <laughs> o gato subiu no telhado, amiga. Você vai precisar tomar alguma atitude, porque não é só do jeito que você imaginava. Ele está distraindo por aí, vai começar a sair em tudo quanto é lugar Léo ah, Dias, foi uma etc. Amiga sua e tal. Que te é. Hum. Vocês já entrevistaram ela aqui É Melhor não me é. falar Não, é. acho que não é polêmico Ela morre não, se o povo souber Não, não tadinha, é. não, jamais é. E aí ela me ligou A gente estava vindo de uma viagem e Ela falou, ó, o gato subiu no telhado, vai dar ruim pra você Todo mundo vai começar a saber E me mandou uns prints de umas mulheres que ele estava flertando uhum. E aí eu entendi que havia Além do, de todo o abuso, uhum. havia traição só que eu não sabia a quantidade. Neste dia eu decidi separar. Ele chegou, eu falei: Ó, não dá mais pra mim. E ele não fazia ideia. É, você sabia. Eu falei: Não falei de quem era, não falei da onde. Eu falei: Olha, eu descobri que você me trai. Não, aí é lógico, né? Mas como eu falei: Não tem mais, não tem menos. Não foi uma, não foi duas. Eu não sabia exatamente quantas era. Não foi uma, não foi duas. Eu não quero falar sobre o assunto. Acabou. Acabou aqui. A gente precisa ficar amigo. Temos uma filha. Eu vou fazer uma publicação e assumir toda a responsabilidade. Ó, que louca. E vou assumir toda a responsabilidade, ninguém precisa saber o que houve, eu só quero encerrar aqui porque eu não quero que minha filha saiba. E a não, você, primeira... como sempre, tomando a frente de tudo, total, resolvendo, pegando tudo para, maior é meu, eu bato na mesa, a louca, né, gente, invertendo os papéis, né, da ordem da vida e tal. E aí eu fiz um vídeo isso em abril, chorando, dizendo que eu estava sofrendo porque éramos muito diferentes, mas que a gente estava separando pelas diferenças, que existia amor, mas era muita diferença. Dali já era mentira, mas eu não queria realmente causar um dano na imagem dele pela minha filha. Não, e nem na sua, porque assim, as pessoas. Isso que, que é legal das pessoas entenderem. A gente que vive da nossa imagem, tipo, a gente precisa cuidar dela, zelar por ela. Então, assim, não é qualquer coisa. Lógico, não tô falando que foi certo de você assumir a responsabilidade, mas eu, eu entendo. Que você, no auge do desespero, tipo, eu não posso que isso fuja do meu controle. Eu preciso controlar a situação. Então, é por isso que às vezes as pessoas falam, ai, Maíra mentiu e tal. Mas assim, eu entendo completamente esse, essa tentativa de salvar a imagem de todos. Só acabar com a história e segue, sabe? Segue. Só vai. Só, é. só vai. Deixa eu, eu continuar aqui. E quando tem criança envolvida, tudo é diferente. Uhum. O seu filho vem acima de tudo. Depois, vem o resto. Literalmente. Dinheiro, pessoas, fama, trabalho. Uhum depois. Tudo. Então eu pensei, é, eu quero que a minha filha saiba quem é o pai dela real? Não, não quero. Então, deixa eu falar, porque assim, eu não eu não cheguei a mentir, eu só não detalhei. Falei que foi que também era real por incompatibilidade que eu não era mais feliz, que eu já não era mais eu e eu não era. Eu não sabia mais quem era eu, porque eu não podia ser eu. A minha voz incomodava, a minha roupa incomodava, o meu jeito de andar, minha... tudo incomodava. E aí, eu realmente tinha me desconectado comigo mesma. Foi basicamente essa notícia que eu dei e ficamos quieto. Veio pandemia, continuamos na mesma casa. Ele não achou outra casa para ele ir nesse meio tempo. A hora que eu vi, tinha voltado, porque o relacionamento abusivo é isso. E quando você termina, eles ficam perfeitos. E aí, ele, ele cumpre todas as minhas expectativas. Eu me apaixonei de novo. é O pai da minha filha tá dentro da minha casa. Transa gostoso, tá tudo bom. Sim. né Porque, assim, experiência com mulher, é o bicho tem. Então, você imagina o jeito que é, né? Então, Eu não estou, imagina. Né? É, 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 não, não quero imaginar <laughs> lá. Mas, então, assim, tinha toda uma, uma sintonia de tudo. Tá ali, a hora que veio, já foi. Resumindo, uhum. tava apaixonada de novo. Puta que pariu. Fui fazer uma cirurgia, é consertar a abertura da minha cirurgia de, de, de parto. Cesárea. Que tava arregaçada exatamente porque eu cuidei de todo, todo esse início sozinho da bebê. Então, eu tinha aberto todos os meus pontos. Então, o que, que eu pensei? Ah, eu vou consertar isso aqui. E veio uma cirurgia de emergência que... Eu tinha uma prótese que deu um problema bizarro. Então, eu tive que fazer uma cirurgia de emergência. Falei, bom, é o momento para ele provar que agora ele cuida de mim, né? Que ele tá, tá cagada. Eu lembro de isso. inocência. Ah, inocência. E aí, ó, foi. É isso, é Deus mostrando. Não, amor, não. E aí, até onde você vai com essa história? Ali eu entendi que eu precisava finalizar a minha história mesmo. E finalizei a, a minha história com ele. Ele ficou bravo, lógico o que eu sempre mim. E saiu de casa. Cinco dias depois, o rapaz ficou com outra pessoa. Aí a, a pessoa começou a sair do. Da decência humana. <laughs> Por quê? É, é isso. Mas, mas, rapaz, não tinha mudado, não tinha. Aí eu comecei a ficar puta comigo. Mas eu não sabia que eu tava brava comigo. Eu achava que eu tava brava com ele, tá? É a primeira vez que eu tô explicando tão detalhadamente, mas isso é importante. Isso mas você é importante, sabe que a mas... gente não aceita que a gente errou! errou. Que Exato. a gente per... não perdeu, mas assim. Que a gente foi por um caminho que não era o que. Se a gente pudesse escolher, a gente não escolheria. É difícil, assim, para a gente aceitar que, puta, que pariu a que responsabilidade. Que eu fiz. Em algum momento foi sua. É isso. Não. Porque é óbvio que ele tem as responsabilidades dele, ele, ele mesmo assume. Ele foi uma merda, ele assume isso. não Isso não é um problema mais. Porém, é, eu tenho a minha responsabilidade. Em algum momento eu vi que aquilo ali não estava legal. Por que, que não fazia, gente? Por que, que eu quis continuar, ficar ali acreditando, tal, tal, tal? E era isso. Acho que a minha briga interna era comigo. Em resumo, quando eu vi que o buraco era além do que eu imaginava, que eu tinha perdido o controle e o, mais, o que mais me magoou de tudo, ele não pedia desculpa, ele me culpava. Nossa. E isso estava me enlouquecendo. Eu falei, ó, oh, oh, boa tarde, amigo, vamos combinar. Eu morava na Califórnia. Boa tarde, amigo. <laughs> eu morava na Califórnia quando eu te conheci. Eu mudei minha vida, enfiei minhas coisas num navio. Eu não queria ter filho, meu filho tinha 18 anos. De repente, eu mudei de ideia, mudei meus planos, entreguei meus sonhos nas suas mãos. Trabalho igual uma condenada. Resolvi ter um filho. Que, que hora? Resolveu que eu, a que vida eu sou dele culpado? também. E, além tipo disso, assim, como que eu saio dessa Disneylândia? E eu fiquei muito Magoada, assim, só com o fato dele não chegar e falar, Cara, realmente não fui legal com você. Me desculpa. Não que eu quisesse estar com ele, ou que a desculpa mudaria algo. Mas, para mim, para eu saber, tipo assim, não, ele tem consciência que ele errou. Beleza. Mas é o insistir que não tinha culpa, que não era isso, me, me fazia sentir louca. Exato. E, aí e aí é cê... o lugar onde você fica quando Sim. você vive um relacionamento é louca, abusivo. É. O, a culpa a é sempre é sua. É. E de fato você fica. Porque uhum. você fala, não é possível que ele não tá enxergando? E aí você fica nessa pira e não, ele não tá enxergando, de fato não tá. E aí, enfim, já que ele não via, já que família dele também não, não apoiava, etc e tal, eu resolvi fazer o meu primeiro vídeo e aí isso foi uma decisão pela minha filha. Eu pensei o seguinte, bom, beleza, não é o primeiro, não é o segundo, não é o terceiro relacionamento abusivo que eu vivo. Tenho esse negócio que precisa ser olhado aqui, tenho esse defeito. O primeiro eu entendi, porque apanhei, tá, tal, tal, tal. E esse que ficou no silêncio. Até quando eu vou viver relacionamentos abusivos? Fui estudar sobre o caso, fui me, literalmente me informar, me formar sobre o caso. Entendi que a responsabilidade é do meu pai lá atrás, que era machista, que não me deixava usar saia, não me deixava usar batom, não me deixava. Toda mulher que trabalhava na televisão era puta. Então. Encontrar um cara que mandasse em mim era um cenário muito conhecido. Meu pai já fazia isso. Eu fui treinada para viver relacionamentos abusivos. Porque a partir do momento que um cara, um pai machista, cria uma filha para decidir a roupa dela, para decidir o que ela faz, aonde ela vai, tudo é puta, tudo é isso, você vai. Tá, tá, esse é o exemplo que você procurar. tem. Você não conhece o outro. Exato. Sim. Então eu não conseguia identificar aonde eu estava. Quando eu entendi tudo isso, eu falei: esse cara também não sabe que ele é abusivo. Ele também não tem noção. Porque. É isso, né? Ele quando que você pensou isso? É. Quando ele saiu de casa. Porque você só consegue começar a ver as coisas quando a pessoa tá longe. Enquanto ela tá perto, ela fala o que você quer ouvir, você ouve o que você quer. E você não consegue distinguir o que é sentimento real e o que é manipulação, é, de, literalmente, do ciclo por repetição. E aí toda pessoa... É teu marido. Ele fala, cara, eu te amo, eu não sei porque que eu faço isso, eu vou mudar. É o que você quer ouvir. Então, você não consegue. Tem sentimento, tem amor envolvido. Quando ele tá longe, aí vem todas as suas amigas e na sua cabeça fala: caralho, eu tava cega pra caralho. E não via, né? Então, eu vi. E aí eu falei: não, é, é mais sério do que eu imaginei, porque eu não vejo e ele também não sabe porque ele também acredita que ele vai mudar. Muitos, não são todos, tá? Mas ele também acredita que ele é capaz de mudar. Eu não sabia da quantidade de traição neste momento. Mas eu sabia que ele não sabia que ele era abusivo. Mas será que ele não sabe disso? Hoje sabe, mas não sabia. Será? Não. Hoje, hoje eu te garanto. Por quê? Porque ele também teve uma criação para isso. Vou, vou entendi, chegar lá. Entendi. Mas não são todos. A, a, a grande maioria é, dos homens que é, não têm essa consciência social. Não sabem porque tá. Todo homem participa de grupo de macho escroto e manda foto de buceto o dia inteiro. Tá. E, e aí o cara é casado. Isso é abuso. Se o cara é casado, ele não tem que estar tá num grupo de putaria. Todo homem tem um grupo de putaria ou tem uma aplicativo Olha, escondido. Olha, amor, se você tiver. <laughs> Saia agora. Saia sai agora, agora do... antes de eu chegar <laughs> em casa. Senão, pega o seu. E aí o que que acontece? Se ele não tem, ele, os amigos dele colocam. Colocam ele, não é opcional, e ele resolve sair. Se ele resolve sair, ele também é chacotado pelos uh -huh. amigos. Porque é uma questão social, entende? Uh -huh. Ah, viadinho, não quer. Um, ah, pau mandado, mandado, mandado da mulher. É. O cara que resolve ser fiel, ele tem que ser muito macho. O cara que resolve ser o cara pra gente, ele tem que ser muito homem. Existe. Mas a dificuldade que eles passam entre o grupinho porco deles. É gigante. É que a gente não sabe o que acontece. Tem um, um documentário que chama The Masker, que é muito sensacional, que é sobre a, a pressão que o homem sofre dos, dos idiotas, entre eles. É difícil um homem chegar e falar assim: cara, não é legal isso que você está fazendo com a tua mulher. Que babaca. Ou um que vem e fala: porra, você viu que mulher é gostosa? Não, eu sou casado. Não tem. Eles têm vergonha de fazer isso. De se impor, né? É. Então tem toda uma questão que a gente também não sabe porque não vive ou não olha. Não é tão simples. Mas tem sim os abusivos que sabem, que quer. O Arthur era daqueles que saía do grupo, que falava não, eu não gosto desse assunto. Como é que ia é saber? Entendi. Então assim é complicado. Era um conflito ali. Sabe o que eu, o que eu, que eu queria perguntar? porque ah isso que a gente tava falando que as pessoas acham que você é nutricionista mas você é psicanalista é isso sim tá gente fica aí é, como que foi para você que sempre estudou o comportamento de todas as pessoas que sempre resolveu a vida de todas as pessoas isso eu vou falar porque assim você foi uma pessoa muito. Agora eu vou ficar emocionada. Ai, Pera, deixa eu respirar. Eu vou chorar. Que bonitinho. Mas você sabe, que quando eu fui morar com o Júlio, que você que foi responsável, né? É verdade. Calma, vai chorar. Oh. Eu calma, sou uma calma, pessoa calma, calma. que acredita no amor. Muito, assim. Não, é que tudo. assim, eu vejo muita gente falando muita coisa de você. Você é isso, você é aquilo. E aí isso às vezes me dói, porque não tem como eu defender, sabe? Mas as pessoas não sabem esse é outro lado, o quanto você faz bem para as pessoas de verdade, do fundo do coração. <laughs> Quando eu fui morar com o Júlio, é, o Júlio me chamou para morar com ele, ele tinha o quê? 3, 4 meses de relacionamento. Era uma época que a Maíra estava super. É, eu estava fazendo o programa dela, eu tinha em uma semana emagrecido quatro quilos, não era questão de estética, era questão de saúde, que eu não queria acordar cedo, eu não dormia bem, eu não fazia nada, era uma questão de saúde mesmo. E aí, a Maíra, eu entrei no programa, no Seca Você. Assim, uma semana, tipo, perdi 4 quilos de gordura. De... Eu me sentia outra. Eu era, tipo, eu tava transformada. E aí é... o Júlio me chamou pra morar com ele, e eu fui falar pra minha mãe e minha mãe falou: Tipo, você é louca. Você... Ninguém me apoiou. Todo mundo falava, gente, você é louca, o que você tá fazendo na sua vida? Três meses, quatro meses, com o cara você vai morar com ele, em Osasco, sabe? Tinha o preconceito de ser Osasco, de tudo. E aí eu lembro que a gente tava falando e a Maíra falou assim: Você vai. Lógico que você vai. Você não gosta dele? Eu falei: gosto. você não ama ele, amo". Então você vai. Aí eu até eu nunca vou me esquecer. Eu falei: "Gente, mas e aí? Eu tenho que ter um plano B, ela não, o plano B é fazer o A dar certo. Então vai dar certo. Se não der certo aí depois você pensa". E aí eu falei: "Ah, mas acho que eu vou deixar meu apartamento". Que lembra que eu não queria vender o apartamento. Porque minha mãe tinha falado para eu não vender apartamento, caso não fosse e aí eu, ela falou, não, vai vender o apartamento, vai com tudo, com a coisa, você volta com se tudo. Se entrega. Se entrega. E assim, a gente tá junto até hoje, deu super certo. E se não tivesse uma pessoa pra fazer eu virar a chavinha, talvez eu não tivesse ido. E a Maíra foi, foi a pessoa que falou assim, tá, vai. Você não ama, não é isso que você quer? O que que te impede? Nada? Ou você ia e ia se sentir culpada. Eu ia me sentir culpada de tipo, o que que eu tô fazendo na minha vida? Saindo da minha casa pra ir morar com uma pessoa que eu conheço há pouco Sim. tempo, em outra cidade, porque ainda não era um pouco mais afastado. E assim, a hora que ela falou assim, meu, vai. Ai, foi uma coisa que mudou a minha vida real, real assim, até hoje eu me sinto a, a, quando eu vejo as pessoas falando de você e tal, eu fico tipo, porra, as pessoas não sabem o quanto ela faz bem para outros, o quanto você ajuda, porque você pega os nossos problemas e acha que é seu e resolve, entendeu? Por isso que quando você falou que você ficou 40 dias lá com a Anitta, resolvendo a vida dela, eu eu, eu com certeza Acredito que pô, ferrou a sua vida amorosa <laughs> para resolver a vida de uma outra pessoa, sabe? Então assim, sou muito grata de verdade Obrigada. até hoje. Inclusive, olha aqui, a Maíra <laughs> me trouxe um plano <laughs> cheio de receitas, tá? Para eu fazer aqui e voltar com a minha alimentação saudável. Então assim, é. Sério, parabéns. E, e isso que eu queria saber de você. Tipo, como foi para você. Ele vai me trazer lá em cima. Oh, <laughs> Obrigada, lindo. É, como foi para você de, tipo, você que estuda a, a, o comportamento, você que estuda as pessoas. Como foi para você se ver numa situação que, você, se fosse com outra pessoa, você veria, entendeu? Sim. É o que mudou? Também, assim, né, essa, né, essa sua... pergunta que você fez, porque foi uma coisa também que eu ouvi as pessoas me cobrarem bastante. Pela ignorância, e quero deixar claro, a ignorância não é ruim, a gente entende a ignorância como uma coisa ruim. Não, a ignorância é quando você não sabe, quando você ignora algum fato que você ainda não conhece com profundidade. É, as pessoas me cobraram muito sobre isso. Ai, como uma pessoa que é analista comportamental, que trabalha com isso, pode ser boa, né? Colocaram em check a minha profissão por conta do que aconteceu, uh, se ela não viu o que aconteceu com, com ela mesma. É, da mesma maneira que um dentista precisa de outro dentista para arrumar o seu dente, que um cirurgião plástico precisa de outro cirurgião para fazer a sua cirurgia, não existe nenhum profissional capaz de se tratar, de se olhar. Então, o fato de eu ser psicanalista não muda em absolutamente nada eu conseguir resolver os meus problemas ou eu enxergá-los. Quando você está dentro de um problema, você não vê. Porque você está envolvida. Tanto que dentro de psicólogo, de psiquiatra, de psicanalista, você é proibida de atender familiar. Você não pode. Por quê? Porque você não é capaz de uhum. trabalhar. Por quê? Porque você está envolvida. Se você, é minha amiga, e ela também é, e eu indico uma terapeuta para vocês, não pode ser a mesma. Porque ela está envolvida em um dos lados. Ou em uma das versões, a questão é. É, se há, os profissionais não são capazes de olhar e nem trabalhar dentro do. Não, eu não, não cabe ter essa cobrança, mas foi muito importante você ter me perguntado. Sim. Então eu me cobrei muito durante muito tempo, como eu não vi, como isso, como aquilo outro, e foi isso que me fez sofrer por muito tempo. O que me fez decidir falar? Primeiro que eu nunca escondi nada da minha vida para ninguém, eu nunca quis parecer uma pessoa perfeita. Eu, eu gosto de mostrar os meus defeitos para as mulheres, porque eu sei que todas nós temos. A gente pode não querer expor, é uma opinião, é, um, é uma decisão, mas que todas nós temos, nós temos. E eu quero me parecer cada vez mais com a mulher normal. Quando a pessoa fala, pô, mas ela termina e volta. Ah, amor, você nunca fez isso. Você nunca terminou e voltou. A diferença é que eu falo, enquanto as outras decidiram não falar. Não é um problema, mas é minha decisão. Eu acho que uma pessoa tem que ter culhão para caralho para fazer o que eu faço é porque você está disposta a receber pedradas e continuar tomando a mesma decisão por infinitas vezes, você tem que estar muito segura do que você faz. E assim eu tô muito em paz com as minhas decisões sempre. Eu quero continuar mostrando os meus defeitos, eu quero e eu quero continuar acreditando no amor isso que eu fiz com você é porque eu acredito no amor. Eu acho foda quando a gente se apaixona, eu acho incrível. E eu acho que os nossos medos, as nossas dificuldades de enxergar a solução, a gente só enxerga problema, né? Faz com que a gente deixe de viver o que tem de mais bonito na vida, que Deus criou, que é o amor. Você uhum. só tá aqui porque seu pai e sua mãe se amaram. Você só tá aqui porque seu pai e sua mãe se amaram. Então, se eu ficar com medo do que pode acontecer, eu, tô, eu sou amiga do demônio, eu estou criando problema no que não existe então eu acho que a gente tem que se atirar assim e que pena dele se ele for filho da puta porque ele quem perde ele quem perde de viver uma história foda que eu estava disposta a viver então hoje eu não me arrependo de nada que eu fiz eu me, eu me arrependo do que eu deixei de fazer eu fiz tudo que eu podia e que eu não podia pra salvar o meu casamento, que pena se ele não fez que pena que ele não viveu a história que eu gostaria de ter vivido, porque essa é foda pra ele mas, eu também não tô fechada hoje eu tô muito focada no meu trabalho, na minha filha mas eu não peguei nenhum trauma ah, nunca mais eu quero ver é, isso que eu ia perguntar, se você ia falar Próximo. tipo, não <laughs> Já. thank you next, tipo, se você. Você, você não realmente está disposta a isso, a aparecer Eu apareceu. acho difícil conhecer esse moço. Só se aqui tivesse um moço, mas também não temos um moço. <risos> <risos> então eu não vou conhecê-lo. É porque, porque eu realmente estou muito. Eu só trabalho. Mas. Eu você só... não olha seu direct no Instagram, não? Não, de jeito nenhum. Não tenho tempo. Você vê, Tem às vezes você me manda mensagem. Quantas assim? mensagens eu. Cara, não tenho tempo. E hoje eu estou muito. Eu acho assim: se for para acontecer, não vou forçar. Não então, vai ser. Vai rolar. Não, vai rolar. E eu não tô nessa sede, eu tô, tipo assim, em paz. É, eu, eu voltei e terminei com o pai da minha filha, foi sensacional para tudo que eu precisava. É, aí respondendo aquela outra pergunta: ele não sabia? Não sabia, não tinha noção. Depois ele foi estudar, foi fazer tratamento faz ainda né, tratamento foi entender tudo o que aconteceu, tudo que ele fazia, a responsabilidade, enfim, o, o, a questão das traições, da onde vinha e tudo mais. É, graças a Deus, hoje ele é um pai sensacional para minha filha. Eu a acabei levando a público por conta dela. Por quê? Porque eu precisava me libertar disso. Eu não queria que é, continuar fazendo sem perceber e que a minha filha achasse que aquilo ali era normal. E, e eu precisava que ele mudasse também, não por mim, mas por ela, que ele mude para a próxima, não interessa. A partir do momento que eu viro as costas para um homem e eu não, pelo menos, dou uma devolutiva do que ele precisa mudar, ele vai ser um bosta para a próxima, e aí? Eu não preciso ficar com ele, mas ele precisa mudar para a próxima. Então, isso tudo foi muito importante, hoje ele é um pai sensacional, que ele não era, é, a gente se dá muito bem, então, acho que foi essencial para todo mundo. Eu acho que nada acontece por acaso. Sim. Eu levantei um tema onde ninguém falou. Todas as mulheres é, famosas, públicas, viviam um conto de fadas mentiroso. Tem muita mulher que famosa. Vive até hoje. Que vive até hoje. Tem, tem casal margarina, com filhos lindos, que vivem uma chacota. Exato. E a gente sabe. Exato. E assim, cada um com seus problemas. Mas assim, eu decidi não passar essa mentira. Para as mulheres que me seguem, respeito as mulheres, porque quando a mulher me segue e ela vê minha vida linda, minha família linda, ela se frustra, ela fica buscando aquilo ali para o resto da vida. E eu quis assumir, gente, olha aqui, eu também erro, eu também estou na merda, mesmo estudando tudo isso, mesmo sabendo tudo isso, mesmo aí eu escutei muito isso. Mas você é bonita, tem dinheiro, tá, tá, tá. Pois é, mesmo assim, eu aconteceu o que aconteceu comigo. Eu quis me colocar nesse lugar, eu quis quebrar esse paradigma. Hoje eu vejo a importância que foi só depois de mim. Que veio a pétala, foi só depois de mim que veio a Duda, foi só depois de mim que veio agora a Pamela. As mulheres tinham medo de falar. Porque é falar e, e jogar pedra na cabeça. Falar e jogar. Eu fui a primeira, o primeiro caso de, de uma mulher pública que falou: Eu sofri um relacionamento abusivo. Olha a libertação, olha a, a porta que eu abri para essas mulheres. E viram outras. E eu acho sensacional. Porque, se esses filhos da puta não tiverem consciência do que eles estão fazendo por bem, vão ter por mal. Porque vão ter medo da chacina pública. Dane-se como eles vão mudar. Importa que eles mudem. Então, acho que a gente abriu essa Espero porta. Espero que mudem, né? Nossa. Vão ter que mudar, mas cedo ou mais tarde. Mas falar para você que eu não recebi pedra, o que eu mais recebi? Ai, você não devia ter feito isso com o pai da sua filha? Boa tarde, você não sabe o que eu passei, amor. Boa eu tarde. quero que o pai. E da a re... maioria dessas pedras são de são mulheres, mulheres. São cara. de mulheres. Até mesmo porque ele virou fodão entre os homens. O cara que tinha 16 amantes. Olha ah, que lindo. A, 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 não tem problema nenhum. A gente se trai é puta. O homem é foda. O machismo, ele tá impregnado no, na vida, entendeu? Nossa senhora. É tanta deixa eu coisa minha que a gente tem que mudar. Vai demorar tanto pra gente ter o respeito que a gente quer, principalmente porque vem da gente. Cara, quando eu tava grávida, eu lembro que eu postei uma foto. É, de uma lingerie, assim, com ele, uma coisa mais sexa. Ai, que sem noção, que nojento. Uh, uma, uma grávida parecer sexy. As pessoas têm cada... Mulher. As pessoas têm cada Mas porque isso foi imposto pelo pai, uhum. talvez, Exato. pelo avô. É, é tenso, né? É então, tenso. enfim, esse é um assunto... É, essas pedras que você fala, né? Quando alguém fala mal de você e tal. Essa pessoa não me conhece. Essa pessoa não se conhece. Essa pessoa não entende do assunto. É, por que que não me afeta? Muitas pessoas falam: "Cara, eu acho você muito foda. Como que você aguenta as críticas e você segue o barco. Porque não tem a ver comigo. Quando você fala sobre mim, você tá falando sobre você. Até mesmo porque se você tivesse feliz, você nem estaria aí pra minha vida. Gente feliz faz gente feliz. E gente infeliz faz gente infeliz. Ah, então acho que eu sou feliz. Total. que eu caguei. <laughs> pra quem fez o quê? Tô nem aí. Total, você é uma pessoa feliz. Ai, gra graças a Deus. Então, quando a gente olha ali no comentário alguém destilando ódio, a gente tem que ficar com pena dessa pessoa. Nossa, que merda. Tá vazando merda de dentro porque ela só Nossa, tem é merda verdade, pra dar. Sim. Tem um... As coisas que ela fala eu, eu tá fazendo merda de é. ai, ai, não dá. tem um, uma, uma história que eu gosto muito é, eu tinha uma diretora de um colégio e ela recebeu uma caixa de merda literalmente ela abriu ah. era mãe de um aluno tinha uma caixa de cocô e aí ela pegou, pediu pra secretária dela: faz um favor para mim, compra uma caixa bem bonita na papelaria, pega uma rosa do meu jardim e compra um cartão. Ela falou, cara, você vai receber merda? O que você vai fazer com isso? Aí ela só faz. Aí foi, fez e mandou pra casa da mulher com um bilhete escrito. E a secretária ficou curiosa. Ela falou: o que, que foi que você escreveu ali? Ela não falou. Então ela foi atrás da mulher para entender o que estava que escrito. E aí, no cartão tava escrito, cada um dá o que tem. Eu nunca vou dar merda. Porque eu não tenho merda para dar, mas se eu estou recebendo merda, não tem a ver com o que eu estou recebendo, e sim com o quem está dando. Você pode dar merda para devolver e vai ser uma guerra de merda, ou você pode dar flores, e sinto muito. Sim. Então não me afeta o que os outros pensam sobre mim. Até mesmo. Mas porque já afetou algum dia? Não afetou. Não afetou a, a, em, em termos de de vida famosa, vida pública, até um determinado, eu já passei por muita coisa que ninguém lembra, que ninguém sabe. É, em, em um determinado momento, eu resolvi virar essa chavinha e falar chega. Então, a minha vida pública já não afeta mais há muito tempo. Lógico que quando eu era mais nova tudo afetou, mas a partir do momento que você entende quem é você você para de pedir permissão. Tem uma frase que eu gosto muito: é, enquanto você pergunta se você pode, você não sabe a força do que é ser eu sou. Eu não pergunto se eu posso, eu sei quem eu sou, eu sei onde eu quero chegar. Eu não estou onde eu estou à toa. Eu tenho cinco empresas, eu sou muito bem sucedida financeiramente, eu tenho 37 anos. Que mulher é empresária da minha altura, de, de como eu sou? de co... Não é à toa que eu cheguei onde eu cheguei. Sabe quem é a pessoa que mais falavam mal e mais fuderam com a vida dele? Do mundo, Jesus. Então tá maravilhoso, vocês estão me criticando. Eu não, eu não estou diferente de quem eu quero parecer. Basicamente ô, é ô, isso. Ô Mayra, e agora falando dessa vida, porque dessa vida não, dessa... Conexão sua com Deus, porque eu não via você falando muito. Eu não acreditava em Deus. Então, eu, eu lembro de alguma história que você falava, eu acredito em alguma energia, alguma coisa mais Quântica. forte. É. E eu lembro que você tinha essa. Porque assim, eu acredito muito em Deus sempre. Mas eu lembro que tinha alguma coisa assim que ela, ela não falava de uhum. Deus, sabe? Uhum. Não era uma coisa. E aí, quando eu vi, eu falei, gente, mas será que? Sabe quando você buga? Da é, <laughs> Quando eu vi você falando, eu falei. Será? Mas eu não lembro disso. Foi até o buguei, sabe? Falei, Sim. mas será que era ela? E aí, eu, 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 às vezes, precisou acontecer tudo isso para você se reconectar. Né? Isso aconteceu mais ainda. Eu nunca acreditei em Deus. Eu, se, você fez uma observação sensacional. Ninguém sabia que eu não acreditava em Deus, porque eu respeito, sempre respeitei as pessoas. E falar eu não acredito em Deus é um desrespeito porque em geral as pessoas acreditam então ninguém precisa saber se eu não acredito é eu comigo mas o que eu falava exatamente o que você falou ah eu acredito numa energia eu acredito, que é física quântica acredito muito estudo muito e, e tudo mais acreditava mas em Deus eu não acreditava então por isso eu não falava dele porque eu não gostava de parecer mentirosa eu comigo ficava muda porém é, eu tive uma experiência depois de tudo isso que inclusive foi aí que eu perdoei o Arthur eu precisava disso é sensacional eu viajei com a Pétala é, e com umas, umas amigas minhas. E eu tive um. Cara, foi uma paralisia que eu acho que existe uma doença, que eu achei que eu ia morrer naquele dia. Nossa, Vai paralisando todos os seus músculos. Foi horrível. Foi. Vai paralisando todos os seus músculos, eu, você não consegue você mexer? Não, Eu lembro o testemunho. É. Ah, não, eu ia falar, você já passou por isso? Não não, não. Nesse dia do testemunho, é coisa de Deus mesmo. Do nada, eu resolvi abrir uma live e contar meu testemunho. Nesse dia desse testemunho, deu 120 mil pessoas em tempo real hum. na minha live. Então, muita gente viu ali no, naquele que aparece 5 mil e tal, da 120 foi Meu mais Deus, muita milhões. gente. É. Foi, foi mais de quantos milhões. E assim, não avisei, né? só abri a live e puff. Então, é, era para todo mundo ouvir, era para acontecer aquilo e tudo mais. Enfim, é, naquela noite, é, eu, eu achei que eu ia morrer. Tava a Pétala, a Marcela e a Juliana, que são amigas minhas. E eu não conseguia. Aonde falar, você estava? Em Angria, lá em. em um Fazano, de Fasano, Angria. sei. A gente ia passar o aniversário da, da, da minha amiga lá, e estávamos todas lá. Paralisou tudo, eu não conseguia ver, eu não conseguia falar, eu não conseguia me mexer. E eu achava que eu ia morrer. Então eu, eu não via a hora de alguma delas me levar para o médico, mas nenhuma tomava atitude, até mesmo porque elas não sabiam o que estava passando dentro de mim. Mas onde então, você tá, tá estava dormindo, estava o quê? Estava no quarto do nada. Sozinha? Pra... Não, estava com elas, aí é que tá. Hum. Olha aquilo, mas eu não conseguia falar. Hum. E tem o pai de uma amiga minha que ficou é, é, ele teve exatamente isso, ele ficou paralisado, só mexe o olho. É horrível. É um negócio, é um, eu não lembro agora o nome, é uma doença muito rara que vai paralisando tudo e morre. Ele não morreu porque foi levado às pressas para o hospital, mas ele ficou paralisado, ele só mexe o olho. E era aí, eu tinha certeza que eu estava tendo essa parada. E aí eu falei: bom, alguém precisa me levar pro médico aqui, né? Porque o que, que, que aconteceu? E aí eu só parava assim, até então eu respirava, porque depois às vezes parava, às vezes voltava, e eu, eu não conseguia me mexer até então. Parada em pé, mas ali paralisada, ainda firme, porque depois eu caí. Enfim, resumo: porque a história é grande, foram 15 horas desse sofrimento. Quando a Pétala é, falou, viu que estava acontecendo alguma coisa, ela falou: Amiga, vamos orar. Ah, eu falei, ah, fodeu, eu vou morrer aqui, gente. A única pessoa que abriu a boca pra falar falou em orar. Em nome de Jesus. O <laughs> que, que é isso? Não vai me salvar mesmo? Não vai me levar pro médico? Mas como assim? Você ficou todo esse tempo e ninguém viu que você não, não fazia nada, não falava Viram nada? que eu tava muda, que eu tava. Aí elas olhavam, elas falavam, tá acontecendo alguma coisa? Eu não sei falar. Tipo, não tiveram. A... Eu entendo elas também. É difícil, uma pessoa para, você acha que ela. Tá ali no momento dela de mudez, né? Elas não entenderam o que estava acontecendo. Só que ninguém teve esse approach de vão pro médico que tá acontecendo alguma coisa. Teve que ser um ataque de pânico, se eu tivesse tendo um ataque de pânico, que não era. Por que, que eu sei que não era? Porque depois eu desmaiei e fiquei cinza. De verdade. Aí eu me pergunto, por que essas filhas da puta não me levaram para o médico? Na hora que eu vai, eu fiquei cinza. Como assim, cinza? É, cinza, ah. cinza. Ela fala, não, nessa hora eu achei que você tinha morrido. Aí eu falei, e aí, nessa hora, você não me levou para o médico? Orou. querida, <laughs> Orou. Aí, então, mas aí que eu vi que era. Ela falou, não, porque Poderoso. eu já tinha entendido que era de Deus. Quando ela falou, vamos orar, eu, eu falei, bom, vou morrer, vou morar mesmo, né? Porque eu não acredito, então, mas você vou morrer, eu vou tentar de tudo agora. E aí eu consegui pela primeira vez fazer assim, que eu não conseguia falar, mas a minha cabeça mexeu, ou seja, ela respondeu um comando. E você estava completamente lúcida por dentro, mas não estava entendendo o seu eu corpo. Eu presa dentro da minha consciência. Cara, eu tive uma pira horrível, Nossa, assim, é. uma sensação de que todo mundo que, que fica é, paralisado vive assim, e assim, eu não desejo para ninguém. Você viver hum. dentro da sua consciência, mas você não ter o poder sobre o seu corpo, ah. eu não desejo para o meu pior inimigo. É assim, não dá para descrever, amiga. É a pior sensação da vida. Eu achei que eu ia ficar presa na minha consciência para sempre, dentro daquele corpo que estava morto. Foi horrível, horrível. Duravam segundos, as coisas não parava nunca. E aí, quando ela falou, vou morar, e eu fiz assim, aí foi a hora que eu apaguei e fiquei cinza, que eu não me lembro. E aí, quando eu voltei, ela falou de novo, ela estava na minha frente, eu estava deitada na cama. Ela falou assim: você aceita Jesus? Quando, aí eu consegui falar, foi a primeira vez na minha Nossa. vida quando eu falei aceito, porque eu tava fazendo qualquer negócio ali. <risos> <risos> Mesmo sem acreditar. Quando eu falei aceito, ela baixou o joelho no chão, abriu os braços e falou: Deus, entra, a luz inteira. Eu gosto de dar o um nome, que é pra as pessoas saberem que é real o negócio, pra ir ligar, perguntar. É, a luz inteira do fazendo estourou. Pô! Tipo um, um apagão. Vrá! No hotel inteiro? Inteiro. Já eu é vou ligar inteiro, lá. aquela é, tá inteiro tava Juliana legal que tinha bastante testemunha tava a Juliana tava a Pétala e você já entrevistou a Pétala aqui não você ela, vai vir, eu acho, então, acho ela pergunto vai vir então pergunta para ela sobre testemunho. testemunho. tava a Juliana a Pétala e a Marcela e aí minha filha não tinha como não acreditar né aí eu falava Deus tá, tá realmente mostrando para mim que ele existe em resumo porque foram 15 horas isso aconteceu três vezes as três vezes que ela falou você aceita Jesus eu falava assim fazia... tá durante eu... a madrugada. Gente, eu Foi bizarro. Eu eu também. Foi bizarro, aqui. bizarro. E aí eu entendi que realmente é pra, pra mim precisava ser físico. Eu sou muito de ver para crer, eu vou muito a fundo e tal. E no meio de tudo que me aconteceu, eu fui me despindo da minha vaidade, do, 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 tipo dos pecados, sabe? Da minha vaidade, do dinheiro, de não sei o que lá. No final da noite, que foram 15 horas, eu tava. Aí eu comecei a vomitar, foi um negócio violento. Eu tava vomitada, mijada, sem maquiagem, o povo entrando no hotel, e assim, zero vaidade. Eu tava nem aí para nada. Eu queria viver, eu tava lutando pela minha vida. E a última coisa, não passava, não passava, não passava, eu falava, gente, é aí, vou morrer mesmo, é isso aí, tá, tal, tá, tal. Tá. A hora que eu entendi que faltava uma coisa, que era o orgulho, eu entrei em contato com o Arthur. Só que foi muito louco ó, a maneira que eu entrei em contato com ele, porque existe um conflito dentro de mim: será que é isso mesmo? Será que não é? Será que é o que eu estou querendo? Mas se for Deus mesmo, eu vou, vou pedir um, um, um negócio aqui. Aí o que, que eu fiz? Eu não conseguia falar ainda, não conseguia andar. E aí a Petra já tinha entendido e tudo mais. Aí eu, é, ela tinha botado um louvor na caixinha de som e eu não podia parar daquele louvor por nada, porque daí eu me sentia mais mal ainda, aquilo me acalmava. Então eu não queria falar no WhatsApp, porque você fala no WhatsApp acaba a caixinha, né, o som uhum. da caixinha. Então, aí eu fui e, e não consegui escrever, aí eu consegui falar muito, assim, a, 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 eu falava assim com ela para ela entrar em contato com o Arthur. Aí ela mandou uma mensagem, Arthur, me liga logo você do meu celular, e saiu e eu já não conseguia mais falar com ele, porque eu já não conseguia mais pedir para ela, já não, travava, era horrível. Nisso eu consegui pegar meu telefone de novo e eu mesma escrever, liga pra Pétala, foi a única coisa. Só que assim, ele não tinha o telefone da Pétala, ele não sabia, era de madrugada. Depois ele deu um jeito, em cinco minutos ele ligou pra Pétala, já era minha primeira meu primeiro teste com Deus, hum, é real. E aí ele falou que ele vinha, eu falei, tô passando mal, não sei o que, ela achou que ia morrer, que eu precisava me despedir dele, era ele essa parada. ele onde? então, isso que é interessante, ele tava em São Paulo eu estava em Angra ah, você queria falar com ele pessoalmente é, não, porque eu ia morrer, né, eu queria dar tchau pra ele, né? literalmente eu não conseguia falar, não podia ser por telefone então eu entendi que eu precisava me despedir aí despedir do meu orgulho e tal, ele era o pai da minha filha, tinha um monte de bilhete pra dar pra ele, o que fazer, com quem ficar Nossa. onde tava o dinheiro esse <laughs> é tipo de coisa, né, era isso literalmente <risos> literalmente o <laughs> ah, que, que ela me fala, A gente, não, dá, não dá. É, era real, e aí ele pegou e falou assim, eu vou de carro, só que Assim, de carro para São Paulo, para Rio de Janeiro? Não ia dar tempo, eu ia morrer antes. Eu achei que ele ia morrer porque ele ia ter que correr muito, não ia dar para ele correr. Resumindo, e Eu falei bom, aí ele falou, aí eu fiquei com medo. Aí eu consegui falar para a ela para ele não vir. Eu falei, não, vai bater o carro, só isso. Falei, não, vai bater o carro. Ele falou, não, não, quer que você venha, vai bater o carro. Ele, cara, se é Deus que tá fazendo tudo isso na vida dela, ele não vai me matar de que de, de carro. Não faz sentido, ela precisa acreditar mas e nisso tal. Isso ele já estava também buscando esse, esse, esse há lado há muito tempo. Ele já tava nessa desde que aconteceu tudo que aconteceu com ele, ele entendeu que ele tinha um problema ali violento para tratar, não só com Deus, mas na psicanálise, em tudo, tudo na terapia, e tudo mais. Ele já tava nesse Caminho nisso tem um pastor que eu gosto muito que chama André, que ele é lá de Miami. Ele é sensacional e é uma pessoa, assim, é uma pessoa famosa do meio. Não tinha contato, não conhecia, tem uma rede social enorme. Enfim, pensei nele do nada. Ele veio na minha cabeça, aí eu de novo testando Deus. Bom, eu estou insegura aqui com o negócio de dele vir para cá. Se for de Deus mesmo, eu vou falar com o pastor André e o pastor André vai ficar orando a viagem inteira. Esse de madrugada, tá, gente? Três da manhã. E o pastor André vai ficar orando o a, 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 um negócio inteiro, rezando. Eu nem sabia o que era. Lá. Rezando é, o negócio inteiro com ele. Aí eu mandei um inbox para ele. Oi. Três da manhã ele respondeu: Oi. Olha, Deus tá falando comigo rápido é pra isso mesmo. Aí eu falei, eu preciso que você acompanhe. Eu, eu tenho uma missão para você. Eu preciso que você acompanhe o Arthur até ele chegar aqui. Aí ele falou, vou fazer isso agora. Ligou e fez. Bizarro! O cara é tipo cheio de coisa, cheio de. Enfim, aconteceu. Em três ele chegou lá. Horas, ele chegou. não sei como. É bizarro. Gente, de carro, ele falou foi. que em um determinado momento uh, sumiu tudo do GPS ele não tinha informação nenhuma, ele entrou numa estrada que chamava Estrada do Ouro, sei lá o que. era uma neblina horrível, ele falou que foi uns 80 quilômetros sem sinal e do nada ele estava em Angra, também não sabe como aconteceu. Foi bizarro, tudo foi bizarro. Tinha um monte de coisa com o número 3 que ia acontecendo, aconteceu três apagões, ele chegou em três horas, é, a pétala teve um determinado momento, do nada ela virou, a Juliana tava chorando, que era minha amiga, eu olhei assim para ela e eu consegui falar, eu falei, que você está chorando? Aí ela falou assim, eu lembrei do Pedro, o Pedro é o filho dela. Aí eu virei pra Petra e falei, o que, que você tem pra falar do Pedro? Porque a Petra parecia um, um missionário, assim, ela dava umas pérolas. Aí ela falou, Pedro? Ela é debochada, ela é muito engraçada. Pedro, olhou bem pra minha cara. Pedro negou Jesus três vezes. Foi o número de vezes que eu neguei. Que eu não acreditei, né? Que eu fui levada à igreja, que eu neguei e tal, né? Eu não sou de nenhuma igreja, tá? Eu só acredito em Deus. E aí eu entendi que era comigo a parada. E aí ela teve um determinado que ela falou: Até o sol nascer você vai me negar três vezes. Aí eu falei, eu só vou sarar desse troço doido aí. Eu vou morrer quando o sol nascer. O Arthur abriu a porta, o sol estava saindo. Ai, Foi gente. bizarro. É, é assim, por mais que eu te conte, eu não consigo explicar. E aí eu entendi que ali era o meu orgulho. Porque é isso, ele é o pai da minha filha. Dane-se os nossos problemas, Dani, não, não cabe ter ranço, ter mágoa, ter não sei o que lá. Ali eu perdoei de vez. Dali, tipo, ficou ali a minha parada com Deus resolveu. Enfim, amiga, como você pode perceber, muita coisa que acontece na minha vida, eu sou muito Meu intensa. Deus. Ah, é é né? intensa. <laughs> intensa? Você acha que você Não, é intensa, nossa. amiga? E você achava que você era. <risos> Jesus <risos> amado. Gente. Não, eu tô, eu tô aqui, ó. É. Falando, ninguém acredita. Só quem viveu sabe. E, então, e, ainda, mesmo. e ainda por isso, eu acredito no amor, eu acho que. A, é, Deus nos fez para amar. Uhum. É a maneira mais linda de, de gerar vida é através do sexo, que é amor, que hoje em dia está muito poluído, que as pessoas veem, veem com muito nojo ou pudor, ou enfim, virou uma, uma putaria. As pessoas esquecem da maravilha que é isso, né? Do, do amor e tudo mais. E eu nunca vou deixar de acreditar no amor, e, e que pena se as pessoas não pensam assim ou que elas. Só tem merda para dar, né? Cada um dá uhum. o que tem. Eu vou continuar dando o que eu tenho. Sinto muito. Lógico que cada vez eu tô mais acordada, cada vez mais eu, eu quero coisas boas, porque eu mereço coisas boas. E sinto muito, se nem, se nem todo mundo vê isso, mas eu não preciso de aplauso. Eu não faço o que eu faço por aplauso. Eu faço por amor. Você sabe, eu sou apaixonada pelo meu trabalho. Eu sou apaixonada por transformar mulheres. Não tem nada a ver com emagrecer. Eu resolvi trabalhar com emagrecimento porque as mulheres que comem, elas comem emoções, elas não comem comida. Eu sou uma pessoa que sofri muito no passado de abuso, de desacreditar em mim. Eu era tímida, eu não falava, eu não sabia quem eu era. Então, quando eu vejo uma mulher engolindo emoção e ela não é capaz de controlar o que ela põe na boca dela, eu quero ajudar essa mulher a ser feliz. Não tem a ver com quanto ela pesa. Tem a ver com a saúde emocional, tem a ver com, com se amar, com se conhecer, com saber o valor. Por isso eu sou tão apaixonada pelo que eu faço. Oh, tô oh, precisando. Ma... É, vamos que vamos. Vamos eu conversar. Vou, Nossa, mas é que eu gosto de um açucrinho. Eu gosto. Mas é que é cocaína, né, amiga? O açúcar ele é 16 vezes mais viciante que a cocaína. Você já me mandou o estudo. Exato. Eu já li, eu continuo comendo. Por que você continua viciada? É, eu preciso desviciar. A, a, o problema maior do açúcar é o lúdico. Ah, pode. Bolinho pode. Então, a, é a tal da sociedade. A mesma uhum. coisa do machismo para o açúcar. É, existia um estudo, assista Feed Up. Existia um estudo específico. Em 1950, quando começaram a, pul, a, a, a pulverizar o açúcar, comam, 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 é porque começaram a retirar... Amigas, foi muito engraçado. Parecia que você estava o um suvaco é. Para ver se estava tudo bem. Não, quem <laughs> tem a subaca subaca é ela. <laughs> É porque eu não quero fazer o no microfone, entendeu? É quer eu papel, amiga? Que não? Não. não, tá de boa, obrigada. Tá com... é... Não tô brincando. Ah, tá <laughs> <tomando cu>. Ai, tô do cu. Quando em 1950 começaram a pulverizar o açúcar, foi quando começaram a retirar o... a gordura das comidas, porque entenderam que a gordura era ruim. Para a comida ficar boa, começaram a colocar muito açúcar. E aí as pessoas começaram a se viciar. Não sabiam o dano que o açúcar causava ainda. Logo à frente fizeram um estudo e descobriram que o açúcar era o principal causador da morte ali naquele tempo. Esse estudo foi feito pela Organização Mundial de Saúde. Ele foi arquivado. Tá tudo isso no Fidup. Assiste que você vai entender. Ele foi arquivado porque a indústria alimentícia ela gira 406 milhões né, por ano, entre tudo. E aí, até então, ó, obviamente, foi a, a galera lá do governo catou um, um jato, foi para Genebra resolver e silenciar este documento. Mas isso está documentado. Só não foi para frente. Por quê? Quem patrocina as pesquisas sobre o açúcar é a Coca-Cola. Nunca vai sair esse resultado. Quando a primeira dama, quando entrou Obama, eles vieram com projetos lindos e a primeira dama resolveu falar: vamos falar sobre a saúde, a Coca-Cola veio, apertou a mão dela e falou: vamos fazer o, o, o patrocínio. Não vai sair esse resultado. Então, é por isso que as pessoas não sabem os males do açúcar, elas não têm consciência e elas ficam ludicando sobre o açúcar. Não é sobre peso, é sobre por que, que a gente está sendo enganado. E viciado no açúcar. Quando você falar e não consigo, claro que você não consegue. É droga. Mas você tem consciência gente, tanto que você então não dá pra viciado. tua filha. Claro Sim. que é. é mas você sabe disso. Sim. Aí é a mesma coisa que você me perguntou do relacionamento. Ah, mas você não sabia? Sabia. Fazia demência. A gente faz demência. Você é, sabe né? por que ela como tua... e eu não dou pra ela? né Porque é. você sabe que faz mal. É verdade. Você dá tá. pinga pra tua filha? Não. Exato. Por isso você não dá açúcar, porque hoje você tem consciência. Mas você toma pinga e toma açúcar. Eu tava <laughs> pinga com <que risos> açúcar. Was... Não pode, Pode! <laughs> pinga também! Não. Mas a pinga. A pinga <laughs> é boa, porque você sabe <laughs> que ela faz mal, então você raciona. Sim. Não é toda hora. Você não é alcoólatra, você não vai ficar bebendo todo isso. Você dia acha aqui. que tem o um Kelly na casa? <laughs> É que hoje não mandaram um negocinho pessoal, ia tomar um drinquezinho, assim, e tal. Ai. É uma loucura. Oh, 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 má. e nesse tempo que você tava acontecendo tudo isso na sua vida pessoal, como ficou as suas empresas que você era... Completamente enlouquecida você é por essas empresas. Graças a Deus. É, eu sempre que eu tô mal no pessoal, eu não deixo afetar a minha parte de trabalho. Eu continuo trabalhando ainda mais. Até mesmo porque daí eu tô olhando para uma outra coisa que não sou eu, né? Mas é, eu, eu entrei numa depressão profunda depois da minha gravidez. Que eu descobri de, bem mais na frente. Por quê? O meu perfil, eu sou muito elétrica, sou muito alto astral. Então, o meu perfil de depressão, que é o mesmo do seu... É, se um dia você vier a ter depressão, se Deus quiser nunca terá, mas se um dia você vier a ter depressão, você não vai saber. Porque você não vai ficar triste, você não vai chorar, você não vai ficar na cama, você vai ficar sempre elétrica. Quando você chegar na sua casa, sua energia vai faltar, você vai falar: nossa, eu não sou eu mesma, mas você não vai entender por quê porque você está em depressão. Então, eu demorei para entender Obrigada. que eu estava em depressão, eu tive uma depressão pós-parto violenta e eu demorei para virar essa chave para entender. Mas me faltava energia, me faltava paixão. Eu amava meu trabalho, mas assim, eu falava, não amo do jeito que eu mereço, que eu preciso amar. Por exemplo, uh, quando eu me separei e eu falava, cara, eu, eu sou muito ingrata, eu não comentava isso com ninguém. Eu, eu pedi para Deus para eu quase perdi, perder a minha vida. Como? Eu tinha... A como ca... você pediu pra Deus se você não acreditava em Deus? Então, é exatamente. Eu vou falar, é como? Eu tinha a casa dos meus so... mais do que os meus sonhos. A família, os meus filhos maravilhosos. Uma carinha, um corpinho que todo mundo acha bacana, então tava bem. A profissão maravilhosa. Tinha tudo aquilo que alguém queria ter ou ser. Eu tinha, Sempre. Dinheiro não me faltava, fama não me faltava, trabalho não me faltava, filhos não me faltava, tinha tudo. E eu falava, cara, eu não sou grata o suficiente. Eu, mas era uma briga minha comigo. Então eu falava, cara, eu não sou grata o suficiente, eu tenho que aprender, mas eu comigo. Eu tenho que aprender a ser grata, eu tenho que aprender a ser grata. Eu, te, eu ficava com isso na minha cabeça. Eu tenho que aprender a amar minha vida, eu tenho que aprender a amar minha vida. O que que Deus fez? Quase me tirou a vida é a melhor maneira de aprender a amar a vida. Então cuidado com o que você fala e você não precisa pedir diretamente para Deus. Igual você falou, você não acreditava em Deus, mas eu pedia. Deus escuta o que a gente pede. Não interessa se tá pedindo diretamente ou indiretamente, ele sabe o que você precisa. A palavra tem poder. Cuidado com o que você pede. Eu agradeço que ele fez isso, porque é o que eu precisava mesmo. Ele sabe o que a gente precisa. Ah, você quer ser grata à sua vida? Então quase perde para você ver como é que você vai sentir falta dela. Dito e feito. Hoje eu sou muito grata à minha vida e grata ao meu trabalho, e grata a tudo e, e ali que eu, o meu encontro com Deus curou a minha depressão. Tudo. Assim. Esse momento que você teve, né, é, foi quando? Foi o ano passado? O ano passado foi, não, o começo do ano. Agora, é, abril, abril. E aí você, você também foi para um retiro, não foi? Retiro espiritual? Foi, foi. foi logo depois ou foi antes? Disso. Foi antes, é, eu busquei Deus racionalmente. Eu, tá. eu li, eu estudei, eu tentei acreditar em tudo que as pessoas acreditavam. Eu fiz a minha parte, só que eu achava que as pessoas... É, eu tinha um pouco de estudo. Uhum. Eu falava assim, não é possível, da onde que tá vindo? É muita crença. Olha que loucura, né? E eu não, não debochava no tanto que ninguém nunca sabia. Sim. A, a Simone me chamou pra ir para um retiro, eu fui no meu aniversário. Eu pedi, eu falava, gente, tô, eu quero acreditar, eu quero... Saber que isso é real, mas eu não consigo. Eu, eu estudo e assim a ciência me, me mostra muito mais a realidade do que esse troço aqui que todo mundo fala, mas que eu não sinto que não tá aqui. Mas eu busquei muito. Fiquei no retiro, fiz. Não, nada. Ele vem na hora que tiver que vir. É do jeito que tiver que. Ah, vir. eu acredito muito. Não posso nem falar, porque eu sou. Eu acredito muito Sim. em Deus. é. Tá, mas e aí, depois disso, que você, curou o cura, que você curou? Você criou o cura você, não foi? Então, o cura ele foi criado uh, um pouquinho antes de eu me separar do Arthur. Na verdade, quando eu me separei da primeira vez, eu criei. E ele foi sensacional. Na verdade, eu criei ele na, um pouco antes da pandemia a hora que veio a pandemia. Chamava Seca Você com Você, que foi um programa que eu dei gratuitamente para todo mundo. Cardato, tá, explica, explica do, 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 de todas as suas empresas. empresas. É. é. É, o Seca Você é o programa que, que os artistas todos fazem. Foi o que, eu fiz. Foi o que você faz. Tá. Que ele é voltado para emagrecimento. Quer emagrecer? Tem dificuldade de emagrecer? O Seca Você. Ele é um programa sensacional. Ele tem a nutricionista, o personal, a sua entrevista com o seu coach, o seu grupo, o seu planejamento. A gente cuida de você durante 60 dias full time. As suas monitoras vão olhar, vão dizer o que você tem que comer, que horas, tá, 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 porque tem tudo. É pra emagrecer. Ele é tão bom que a gente fala, ou você emagrece ou a gente devolve o seu dinheiro. Porque não é, é impossível a pessoa não emagrecer. Mulher emagrece de 8 a 16 no mês e o homem emagrece de 10 a 24 no gente. mês. É muito eu emagreci bom. 4 quilos em uma semana. É muito. Eu bom. Juro. Eu fiz. É, é, muito mas, bom. é. Mas é gordura mesmo? Ou só se gordura. Enxô, assim? não, não, tipo, só gordura. Você não perde massa, fica cinturada. Depois você mostra a tua foto pra ela. Tem que fazer. <laughs> fica é que eu, no casa, eu. No caso, é, faz tudo, né? Academia e tal. É que eu, no caso, eu, eu queria muito pra. Assim, eu, eu como muito açúcar. Agora eu voltei a comer mesmo. Tipo, eu sou viciada real, Sim, assim, não consigo. Eu fico é tipo, eu sou muito, né? Você sabe? Uhum. E assim, eu às vezes, nem bebo muito, não sou da bebida, mas o açúcar é o que me pega. E aí, quando eu comecei a fazer, eu falei, cara, eu quero, eu quero desintoxicar. Ela falou, não, você vai desviciar desse negócio aí. E aí, por isso que acho que meu corpo não ficou tanto tempo sem ver açúcar, sem óleo, sem tudo, que aí eu, eu acabou tendo esse, esse, esse. Foi uma consequência eu perder peso, sabe? Ficar magra e tal. Sim. Porque foi muito muito para eu cara não viver gente eu acho que eu tô igual não mas a gente vai curar muda sono eu acordava seis da manhã querendo limpar a casa amor é energia bom dia ela eu acordava, assim. eu, Era assim, eu acordava. Muda a vida é? mudar a é vida loucura. a vida é muito legal e aí esse programa ele sempre foi muito caro ele sempre foi as pessoas sempre acharam ele muito caro é, o mais barato é dois o mais caro é 300 mil reais que são os que essas artistas Fazem, né? Tipo, Cleo, a Cleo Pires fez. Então vai de 2 mil a, a 300 mil. É isso. e Maraí Gente, eu não paguei 300 mil, não, cara. É, <laughs> é. Então, é isso é que você é quer que eu faça? <laughs> não, não, não. aí deixa eu desligar. Qual é, é qual é, né? Se é pra esse povo a A, a que precisa, realmente precisa de uma estrutura. Você vai ter um chefe full-time que vai viajar ah. com você no jato, que vai... Ah, foi o que a preparar, fez. Foi o que a Alexa fez. Ah. Que vai preparar seus alimentinhos durante três em três horas. Você vai ter um personal full-time. Você vai ter toda semana a sessão de coaching. Então, é muda tudo. E aí tem uma Ale... estrutura cara. A estrutura dele é cara. Me custa caro. Sim. Porque você ter um chefe formado, cordão tal, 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 a diária dele é uma pica. É quatro pau de, por dia. E então, aí, já há, é cara. 60 dias, né? E é, é. Então, tudo isso vai encarar... É. Não, a Alexa falava, amiga, eu ia nos hotel, o, o chefe entrava na cozinha do hotel eu cozinhava minha comida. É. Aí eu, Ai, gente, gente, mas você não podia nem fugir um pouquinho, pedir uma sobremesa. <laughs> que eu já ia pensar nisso. Ela não, ele me tra trazia a sobremesa, era Mara, mas não tinha açúcar. Eu, gente, Ai, eu gente não é bom ter dinheiro. É, é bom dinheiro. Depois dizem <laughs> que dinheiro é, traz é, tra felicidade disso, <laughs> velho. Puta que pariu. E tá, aí, tem esse, esse programa virou a Chanel do emagrecimento. Então as pessoas sonhavam em fazer ele. Só que Pessoas que não tinham grana. E eu queria muito criar um programa. E aí, o mais barato desse, esse era com chefe e tudo mais. Aí a gente tem o online, que é o de dois, que você tem a assistência online, tem a sua entrevista pessoal, tem não sei, mas ainda assim existe uma estrutura. Não é todo mundo que pode pagar dois. Tá, então é dois. Ou 300. Não, tem vários intermediários. É, tem intermediários, exato. Mas ele vai de dois, tive, do, do mais barato do seca ao mais caro do é seca, caro. entendeu? Uhum. E aí, o que que acontece? É, aí é tipo perfumaria, você vai colocando e vai tirando, né, da, uhum. das coisas. E aí, o que que aconteceu? Eu queria um mais barato, só que eu não acreditava no mais barato. Por quê? Porque eu preciso de uma estrutura mínima para que você emagreça. E eu não queria fazer qualquer coisa. O que eu recebia de proposta para fazer programas de emagrecimento, aplicativos e tal, tal, não é. Ato... Eu... Por que, que eu não tenho ap... aplicativo? Porque eu não quero ganhar dinheiro. Eu quero que você emagreça. A, a minha pira tá na sua mudança, tá na sua satisfação. Senão eu já tinha tudo. Eu, eu, não, eu, eu fecho, eu deixo, de, eu fecho porta para muitas coisas. O dinheiro ele é uma consequência, porque eu sou boa no que eu faço, senão não está onde eu tô Mas o dinheiro ele tem que ser uma consequência. Se é primeiro o dinheiro e depois o propósito, você nunca vai ficar rica você só fica rica se primeiro for o propósito e depois o dinheiro porque você só fica boa naquilo que você sabe e uhum. se entrega a fazer uhum. eu juro pela vida da minha filha, do meu filho que quando eu vou fazer meus lançamentos eu nunca pergunto quanto deu, quanto eu tirei, quantas pessoas não, não é pra isso que eu tô lá eu vou e eu faço o último lançamento que eu fiz mesmo os caras eles não entendem ele falou, cara, eu faço o lançamento das pessoas mais fodásticas que tem eu nunca vi eu nunca trabalhei nessa paz. Você não pergunta quanto é que deu, você não pergunta quanto é que vendeu. Você não está curiosa? Eu, não, ele, por quê? Porque eu sei o que eu tenho que fazer. Mas por exemplo, na live, você não pergunta quantas pessoas tem que a gente faz live de entrega de conteúdo. Você não pergunta quantas pessoas tem? Por quê? Não, isso não muda? Eu falei, muda. Se eu souber quantas pessoas tem, muda. Mas se eu não souber, não muda. Então por isso eu não quero saber. Eu tô sentada aqui com vocês duas. Não interessa se tem, gente. se tivesse desligado a câmera, você me conhece, eu estaria conversando igual. Por quê? Porque vocês são pessoas. Se eu olhar e eu ver número, eu não vou tratar número como pessoas. Eu falo, ah, tem tantas pessoas. Você tem noção? De que aquilo são pessoas. Porque se você falar que uma live sua... para quem tem poucos seguidores, tá? Ah, só tem 15 pessoas. 15 pessoas, aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. E eu estaria dando um, um show do melhor de mim para essas seis pessoas. Porque eu tô vendo gente. Se você vê número, você vai cagar pra aquilo ali. Então, a gente precisa cuidar muito com o que a gente faz. E, e, então, eu fico muito dentro dos meus princípios e o dinheiro. É uma consequência disso tudo. Sempre tô dando o meu melhor. Uhum. Enfim, veio a pandemia eu criei o seca você com você, que foi um programa gratuito. Eu banquei a minha equipe, eu paguei para os meus profissionais, médico, nutricionista, personal. Enfim, dei um programa é muito legal, porque eu entendi que a alimentação tinha a ver com a questão do corona, as pessoas estavam mal por causa da Sim. imunidade, e eu entendi que aquilo ali precisava colaborar com o universo. As pessoas amaram e surgiu um resultado bizarro. E aí eu me surpreendi, eu falei, opa, então eu tenho como fazer um negócio online. Lógico que eu não criei um negócio meia boca. O meu negócio tinha 16 profissionais, de médico, nutrólogo, bababá, cada um tinha vídeo. Eu já criei um negócio para ser muito legal. Só que aí a hora que eu entendi que ali existia uma, uma oportunidade, eu criei o Cura Você no mês seguinte. Falei, agora eu vou criar um produto mais barato. E aí, eu juntei tudo que eu tinha. Só de curso, eu já gastei mais de 500 mil reais em cursos, em formações. Eu gosto muito de estudar. Então, eu juntei todo esse compilado. E eu criei dinâmicas, que é isso que eu quero que você faça. Eu criei dinâmicas, que são aulas de 15 minutos, no máximo. No final de cada aula tem uma dinâmica. Mas você vira uma chave, abre uma porta, que parece que eu tô na tua frente. Então, basicamente, eu criei uma metodologia de te ensinar, mesmo sem ter essa equipe toda que me encarece. Então, é um produto muito mais barato. Todo mundo pode fazer e ele transforma igual. Mas ensinar o quê? O que que você come? O que que você engole? O que que, você, o que, que tem por trás das suas emoções? Porque fora essa parte, lógico que você falou, eu sou viciada, tem a parte da emoção. Você tá triste, você come. Você tá feliz, você come. Por quê? Porque quando você era Ai, criança... Assim. Nossa. claro. Quando você era criança, a primeira apresentação que você teve pela comida foi através do leite materno, que é o amor. Então você entendeu que aquele ato era de amar. Então quando eu como, eu me sinto amada. Depois, quando você é bebezinho, isso você sabe bem. Quando começa a comer com seis meses, é muito amor. Você fica sentada na cadeirinha. Uma hora na caralha da cadeirinha, fazendo a criança comer. Haja amor. Eles sentem que você tá ali, não é, amiga? Uma hora ou mais. mais. Muito amor pra fazer isso. Então, é a maneira que a criança tem a atenção total, plena da mãe. Ela saca que é amor. Por isso que ela demora até, tá? Ela isso vai piorando, tá? Boa tarde, que a minha é maior, isso vai piorando, isso vai negociando, vai acontecer tudo. É. Depois, quando vai rolar os aniversáriozinhos de criança, é o que? Alegria. Meus amiguinhos, minha festa de aniversário é boa. Blá, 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 muita alegria. Brigadeiro. Boa, é brigadeiro. É então, o seu caminho neural, você começa a fazer, criar caminhos neurais que estão se formando. Associações também. Exatamente. É uma programação neurolinguística mental através da comida. Tem comida, tem alegria. Ninguém serve é, coxinha no velório. É sempre na alegria, é sempre no, nos momentos bons. Vai na casa da avó, domingo, comida, macarrão, lá, lá, Delícia, feijoada, churrasco. Natal, Ano Novo, resumindo, todos os momentos mais alegres, de picos da sua vida, você comeu. É óbvio que quando você tá triste lá no adulto, você vai comer. Tá feliz? Come. Tá triste? Come. Blá, blá, blá. Então, quando você come na tristeza, você não tá buscando comida, você tá buscando amor. Mas aí, enfim, tem toda uma técnica, um caminho neural para eu entender quais os seus caminhos, como é que você sai dele, como é que você cria novos caminhos neurais, não pela comida e por outra coisa. E, e controla tua boca, se você quer. Tem problema nenhum ter sobrepeso. Mas se você se olha no espelho e você fala não gosto, temos um problema, vamos resolver. E aí, é isso, por isso que o programa é tão diferente. Ele é sensacional. Que é esse o. Cura você. Cura você. Tá, então é o Seca Você, o Cura Você. Esse outro que foi. Que, que Não, esse, é esse da pandemia, que é o Seca Você Com Você, ele foi um, um específico de graça que eu fiz e fechei. Ele foi... Nunca vendi. Nunca vendi. Foi realmente Entendi. criado para as pessoas. Então, hoje, os meus dois de emagrecimento é Cura Você e o Seca Você. Tá. Aí, eu tenho outras empresas de outras coisas, de curso de inteligência emocional. Por exemplo, eu faço gestão de liderança no mercado financeiro. Eu faço muitas coisa que ninguém sabe Gente. por trás. É, palestras, desenvolvimento pessoal, uhum. é tem umas coisas bem bem complexas assim que eu gosto de fazer por trás mas os meus carros chefes de público é, são esses dois que não é de empresa são esses dois cura você e seca você tá e onde fica quer perguntar não é que você falou de, de algo assim que eu passei recentemente é, de você se olhar no espelho e não gostar eu até comentei porque eu também comecei a me abrir mais assim no, no é libertador no, é, né? é muito bom assim e, e assim o meu box ele dava direto pro espelho né o meu box do banho e assim eu desligava apagava a luz para tomar banho porque eu não conseguia me enxergar eu não me enxergava sabe no meu corpo Sim. e isso reflete muito tipo no que eu tava passando sabe em todos os processos internos assim e aí quando eu fui entendendo que tá o que que tá errado aqui Eu vou tratar isso meu trabalho tava indo mal ah, relacionamento de família também, é, enfim, tá, tudo uma bosta, entendeu? E aí eu comecei a entender que isso é, eu descontava muito na comida, ia só comendo, ia só comendo e na bebida e na bebida. Não é que tipo eu bebia para caralho, enxacara, eu, tipo acordava derrubada, assim, não. Eu sentia prazer naquilo, naquilo, tipo me sentia mais confortável, sabe? E até para pensar em Tomar medicamento em tudo, assim, claro. sabe? E é, ir para um caminho mais, mais foda. Mas, assim, depois que eu comecei a entender que eu preciso de, de, de cuidado Sim. psicológico, sabe? Que acho que isso também afeta é muito legal. a cabeça. Depois que eu comecei a tratar com terapia, psiquiatra, enfim, eu ainda tenho acompanhamento de psiquiatra com, com remédio. É, minha médica me deu uma notícia boa que talvez o ano que vem eu já consiga tirar, mas eu não sei, porque ontem por exemplo, eu tive um, um meio que uma crise ali de ansiedade um ataque de pânico, eu ainda não estou 100% mas estamos bem, estamos lutando contra isso, mas isso de se olhar e não se reconhecer e ver que tá errado, tá ruim, cara é muito ruim é muito ruim, eu, eu me emociono porque sempre quando eu abro isso no meu Instagram muitas pessoas é, enxergam isso e falam cara, tipo, é pouca, pouquíssimas pessoas Falam sobre isso, sabe? Sim. Pouquíssimas pessoas se abrem. É, é bem, bem foda. Enfim, é só um. É porque quando você tá mal, você não quer mostrar essa fraqueza, né? Você não se fecha até mesmo porque não em geral não adianta você mostrar que as pessoas não vão resolver né então é, eu acho importante mostrar a vulnerabilidade vulnerabilidade, vulnerabilidade vulnerabilidade deu um trabalho <laughs> é, tá aqui é, mas é, em muitos casos as pessoas não vão se resolver então aí por isso a gente não fala mas é isso que você falou é exatamente sobre isso que eu tô falando. Você vai amar os meus programas. Eu vou colocar você nos dois, porque são completamente diferentes um do outro. Uma trabalha mais na parte emocional e outra é mais racional. Uhum. Tipo, vou te deixar magra e aqui entenda por que, que você come. Basicamente é isso. O, o seca deixa magra e o cura entenda por que você coma. come. Porque é isso, você não come comida, você come emoções. Tudo que você não bota pra fora, você bota pra dentro. Aquilo que você deixa de ah. falar... Gente, dá é tão fofo, fica trazendo. Você quer o leite também? <risos> Obrigada. <risos> <risos> Aquilo que você não bota pra fora, você empurra pra dentro. Então, aqueles problemas que você não quis resolver, você come. Porque quando você come, você não pensa. Uhum. Primeiro que você vem com essa sensação da alegria, que é uma sensação mentirosa. Mas que é uma sensação que você vai buscar. Você vai buscar alegria e conforto, né? Conforto, amor de mãe e tal. não... Você não Barra vai de achar. chocolate. Não vai achar, você vai achar culpa. E aí vai piorar sim, muito. No... sim, é, Total, sim. Total, vai Olha, piorar. Olha, eu tô te entendendo o que você tá falando. <laughs> e aí você fica empurrando tudo pra dentro aquilo que você não falou, aquilo que você deixou de se impor, aquilo que você deixou de se amar. É, quando você não se ama, quando você não se olha, e quando eu falo não se ama, não se coloca em primeiro lugar. Normalmente, pessoas que comem demais, elas colocam os outros na frente delas. E aí elas precisam entender que outros, que momento você colocou outros na sua frente. O que, que você faz para parar de repetir isso? Você só vai emagrecer como uma consequência do seu olhar. Você vai amar. É sensacional. E aí, ah, por isso que eu falo, você só ganha muito dinheiro, você só faz muito sucesso quando você segue o seu propósito. E é muito louco, porque eu nunca tive problema de sobrepeso. E aí, quando as pessoas me vêm trabalhando com emagrecimento, eu falo, cara, como deu certo um negócio? Como ela entende tanto? Sem sacanagem. Vocês vão fazer minhas aulas, principalmente você que tem essa mais dificuldade, você vai falar, cara, eu nunca vi ninguém falar nada igual. Todo mundo que vê fala, parece que Deus desce do seu lado e fala coisas que eu nunca ouvi. É, é virada de chave. Mas por que, que eu falo tão bem? Porque não é sobre emagrecer. É sobre não se olhar, não se cuidar, se maltratar, uh, sobre as pessoas não acreditarem mais em você. Porque o meu perfil de cliente é: não acredito mais em mim. As pessoas não acreditam mais em mim. Ninguém acha que eu vou fazer mais dieta e vou emagrecer, porque eu falo que eu vou fazer e faço e não emagreço. Uhum. Eu não acredito mais em mim. E aí o meu slogan é quando você não acredita mais em você é aí que eu entro eu acredito e eu provo para mulher que, quem ela é cara para mim é gratificante as mulheres emagrecer 70 80 quilos meu mas deus viram outra pessoa é. emagreceu uma pessoa depois de uma, de uma mulher que emagreceu 70 quilos com você eu vi é é, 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 é assim Chocado. é libertador e aí elas elas sentam elas me falam Má, obrigada, eu saí de dentro Literalmente da minha gordura, mas como se a minha gordura escondesse quem eu sou. Eu nem sabia quem eu era. Eu realmente não tinha essa noção. Não tem... é, eu cuido muito para falar sobre isso, porque a gente está vivendo um momento onde levanta-se muita bandeira da aceitação. Aceito do jeito que eu sou. E, e, e essa não é a questão. A questão é, você realmente se aceita quem você, do jeito que você é? Porque se você se aceita que, do jeito que você é, você nem vai me procurar. Tá tudo certo. A questão é: quem chega até a mim não se aceita. E é com essa pessoa que eu vou conectar. E se você quiser ser do jeito que você quiser, ok, tá tudo tá bem. Tá tudo certo, quer, é. Tá tudo certo. Mas Sim. assim, eu ajudo mulheres a ser feliz. O emagrecimento é uma consequência. A felicidade dela ela é ela que vai determinar. Na terceira aula, a mulher descobre se ela quer ou não emagrecer, porque muitas mulheres descobrem que não querem emagrecer e que queriam se encaixar em padrões. Na terceira aula, ela já descobre isso. É muito legal. É um curso muito diferente. Eu me sinto muito abençoada, Sim. assim, por... Ô, oh, oh, Má, mas acho que tem gente que não sabe por que, que você criou isso. Que tem aquela história com seu pai também, não teve? Total, da alimentação, Sim. né? Sim. Por que, que você criou e por que, que você se entrou nesse meio, né? Sim. Meu pai morreu de câncer. E o médico tinha dado três meses de vida para ele. E ele viveu três anos a mais quando a gente mudou a alimentação dele por orgânico. E ele morreu de ataque do coração. É, por outras questões, ele resolveu fazer tratamento convencional, que eu era contra. E aí eu passei a estudar mais ainda sobre alimentação. Eu já tinha me curado que eu tive uma hipertireoide, tive um câncer de tireoide, que só cabeça e joelho. E fiquei condenada a tomar remédio pro resto da vida. E eu me curei através da alimentação, sozinha, porque os médicos queriam que eu tomasse remédio. E eu falava: não, cara, sou nova, não vou fazer isso. Remédio. O que, que quer dizer essa palavra? Remediar um problema. Ele não vai resolver. Ele vai jogar para frente. Qual é uh, o papel não, de depende. um... Não, depende. Não, vou falar. Não, senhora. Não, depende, porque vou, eu tô um antibiótico para curar, às vezes, a dor não, da garganta. Não, senhora. Vou falar sobre isso. Pera. Ai, a gente vai entrar numa briga. Aquela... Não. não, Deus é perfeito. Deus fez frutas, verduras, legumes e animais. Tudo que o seu corpo precisa, tudo que as suas células reconhecem, que tudo que tem no seu corpo está ali. O problema é que você não come o que Deus fez. Você come o que o homem é infinitamente mais inteligente que Deus criou. Porque o homem quis aperfeiçoar. Olha a audácia. Aperfeiçoar o que olha Deus fez. Tarde. Boa tarde, homem. Cria um planeta, então. Não tem Ai. como. Aí o homem criou produtos alimentícios. O que nutre o seu corpo hoje não é o que Deus fez. O que nutre o seu corpo hoje chama produtos alimentícios, ou seja, você nem tem uh, produtos uh, uh, orgânicos para reconhecer tudo isso. O teu corpo não reconhece isso como alimento. Você vai ficar doente de tudo. E aí você vai tomar o quê? O remédio que o homem fez. O homem fez para combater o que ele e criou. É, é um looping de um, quase um relacionamento abusivo que a gente tem com a comida. Come merda toma remédio, tal. Qual, qual... Lógico, existem momentos necessários, porque a gente já tá doente, já era, já estamos adoecidos. Não é só... Não é só, eu tô, tô resumindo, não é só o alimento, é a luz, que às seis horas da tarde tinha que desligar, mas eu nem vou entrar nessa parada aqui, porque aí a gente vai entrar em bioquímica, em relógio biológico, entre outras coisas, e, e vai... Você sabe que eu amo estudar, né? A gente Sei vai viajar é no Paranauê aqui. Ela é louca. É, amo estudar, amo estudar. E aí, enfim, é... Aí qual aonde começa a questão do remédio? Se você tiver consciência, porque mais uma vez Deus é perfeito, ele te manda a doença para mostrar: amiga, tem alguma coisa errada com você, você precisa se olhar. Aí o remédio, o que que ele é? Seu prédio tá pegando fogo, ligou o alarme de incêndio, que é a sua doença. O <laughs> seu corpo começa a gritar: tem alguma coisa errada, tem alguma coisa errada, tem alguma coisa errada. A sirene tá tocando, você vai lá e bate o um martelo nela, pá, para ela ficar silenciosa. Isso é o remédio. Cê você parou de pegar fogo? Não, amor. Você só não tá ouvindo a sirene tocar. Você vai queimar e vai morrer. Esse é o papel do remédio. É necessário? Sim. Se você tiver consciência que você tem que olhar de onde está vindo o fogo. Pode ser que aquela sirene esteja te irritando. Você quer realmente fazer um, ela ficar quieta. Mas assim, tenha consciência que tá pegando fogo ainda. Você precisa olhar. E aí que entra o papel. Por exemplo, remédio depressivo. É necessário tomar? Se você tá botando sua vida em risco ou a vida de alguém em risco. Ah, quero me matar. quero, Tá muito na merda. Entra com remédio, e aí o médico vai saber fazer isso. Ele entra com antidepressivo, mas você vai ter que ter um tratamento. Durante o momento que você está tomando remédio depressivo, você vai num psicanalista, num psicólogo, num psicoterapeuta para tratar a raiz do seu problema. Enquanto você tá com remédio, qual é o papel do remédio depressivo? Te deixar é, apático. Sem sentimentos. Você não sofre muito, você também não fica muito feliz, você dá conta de lidar com seus sentimentos. Nesse período é o período para você entender de onde vem a sua dor, porque você não tá sofrendo tanto quanto você sofria. Você precisa resolver. Tá resolvendo, um bom médico começa a te desmamar. O médico ficou três anos com o mesmo remédio, corre dele. Ele é ruim. Ele tá acabando com a tua vida. Mas por que, que ele tá fazendo isso? Porque ele é quer dinheiro sim, amor. Ele não quer que você fique boa. Ele quer que você volte lá o mês que vem. Ele não vai te curar, você dá dinheiro pra ele. Então, enfim, tem tanta coisa que a gente vai aqui entrar. E aí, assim, depois que eu te falo, fica óbvio, né? Fala, cara, lógico, faz todo sentido. A gente vive num looping de maus hábitos, de tudo, de sociedade, de remédio, de alimentação. E você acha que isso tudo que você fala, que você acredita, que você defende, é tão polêmico porque as pessoas. Não querem sair não... da zona de conforto. <laughs> é confortável comer o bolinho. É prático você abrir um, um pacote de negócio. Dói saber que é de sua responsabilidade o que a tua filha come e que se você der porcaria pra ela, ela vai ficar doente? Mas eu não dou. Sim, mas dói mas, mas dói, não dói? Porque você tem que fazer a comida, dar trabalho? Não dá. é melhor abrir uns pacotinhos de salgadinho e falar, senta lá, Cláudia. Então não é todo mundo que quer ter essa dor dessa responsabilidade. Fala, não, essa responsabilidade é minha. Eu vou cuidar. Então é confortável para mim não ter que olhar para os meus problemas e falar, ai, ah, não custa nada. Eu mereço ser feliz e come. Aí não vai querer ouvir o que eu tenho pra dizer. Você sabe que eu mudei uma demônio. coisa aqui. Toda vez, eu até falei isso pra minha mãe. Que toda vez que a gente quer agradar uma criança, o que a gente faz? Dá um perulito, é. dá um chocolate. É. Gente, Bondou agora eu descobrir que isso sobe. Eu tô horrorizada, eu tô aqui, ó. O tá zoando, A prevista <a> inteira. <laughs> eu estou assim. Eu, que eu tentei ele voltava. É. Olha aqui, gente, ele voltava. Aí é assim, ó, ele tem um ponto. É, ah, tô regaçada aqui <laughs> da minha coluna, tá? Uma velha de 60 anos. E a cadeira também, ela sobe e desce, Nossa. né? Nossa! Avisem isso nos <laughs> Agora você tá Tanta. bem? É eu ótima é, Então eu isso acho que depois eu... que você falou, escutei você falando isso. Tipo, toda vez que a gente quer agra agradar uma criança, a gente dá um doce. E eu fazia isso, gente. Aí senta lá, Cláudia, fica quietinha. Ai, eu faço isso com meu sobrinho. <laughs> mas quando você parir, você vai parar. É, pois é. É, e eu não dou isso, eu defendo até, porque minha mãe, a gente, é, ela tem um, um sobrinho, né? E aí ela fica dando, ai, ah, e ele ama tal perulito, e aí ela vai, compra e tal. A gente vê que é, que é, é, é um cuidado, é um carinho, tipo, ah, ela vai Amor. dar um lugar para comprar o negócio e aí eu falei mãe não não vai dar mais isso vai dar ou um brinquedo ou qualquer coisa mas não vai mais dar doce lá ah, ele gosta e aí você vê que é uma coisa realmente estrutural gente eu eu que quando queria agradar uma criança dava doce hoje Sim. eu fico puta se eu vejo alguém dando Sim. doce para criança eu tiro juro se eu vai alguém é dando falta doce eu tiro da consciência social e é isso é nem todo mundo quer ouvir o que eu tenho a dizer respondendo a tua pergunta mas da polêmica mas eu só quis ouvir isso, depois que eu tive filho, porque eu fui pesquisar o que era melhor para ela. É isso. E aí eu mudei é. completamente. É isso. Uhum. Mas não é todo mundo que quer mudar completamente. Quando eu, na gravidez da Sofia, eu mudei completamente a minha alimentação. Eu só me alimentava saudável. Muito, muito. E aí eu resolvi fazer uma alimentação crudívora. Come frutas, verduras e legumes crus. Como chama? Óbvia. Crudívora. Crudívora. Nossa, eu nunca tinha ouvido falar. É, é sensacional, chama Raw Food. Eu fiz é, lá em Nova York, num, numa faculdade específica, uma especialização para poder fazer. E depois eu fiz a nutrição gestacional também. Não foi o tipo desavisada. Mas quando eu fiz, eu fui muito criticada, virou uma polêmica. Tudo que eu faço vira polêmica. Por quê? Porque é diferente. Do que as pessoas estão acostumadas. E assim, é meu corpo, é minha filha, e ainda assim, gerou uma polêmica que eu era irresponsável, que eu ia matar criança, e um monte de ignorância, porque a pessoa não vai pesquisar. Gente, eu, eu fui pra Nova York fazer uma faculdade. Eu fui fazer um, a nutrição gestacional. Eu não, não sou doida. Só porque você nunca ouviu falar, não significa que eu que sou doida. É um <laughs> pouquinho doida, sim, mas assim, a gente dá o um desconto. Mas o que as pessoas entendem como doido é o pensar diferente de. Ah, não pensa como eu é doido. Não. Ela só tem assuntos diferentes de, de você. O mundo, ele é muito maior do que o seu umbigo. Se você soubesse o que é mecânica quântica, você chamaria eles de doido. Quem não sabe, para mim, é ignorante. Só que não ignorante no, no sentido pejorativo. Não tô chamando a pessoa de burra. Eu tô falando que ela não sabe o que é mecânica quântica. Eu sei horrores de mecânica quântica. E se eu conversar com vocês aqui, vocês não vão saber bolufas do que eu tô falando. Sim. Aí vocês vão falar, ela é doida. Não, eu só sei um assunto que você nunca ouviu falar. Não tem conhecimento, né? Exato. E aí a pessoa vira doida. Porque uhum. o que ela tá falando ninguém alcança, ninguém entende. E não porque eu sou superior, não. É um assunto diferente. É como se chegasse um músico aqui para você e começasse a falar das notas musicais do piano. Você vai. Ah, você também não entende. Aí, ele é doido? Não, ele é diferente de você. Ele gosta de coisas diferentes, como você faz as dancinhas, as coisas aral. que eu não sei fazer os Paranauê. <laughs> é hoje, então. Caraca, Ai, é hoje, vai fazer. <laughs> é. E aí eu posso, assim, eu, eu lá no... no né, na minha. De, na minha... Na minha plenitude, mas não, ela é louca porque dança. Não, gente, é diferente de mim. É Essa é a parada do, do ser louco ou não ser. E aí, enfim, aí voltando e, e fechando toda essa coisa do pensar diferente, de tudo mais. Quando eu fui fazer o crudivorismo, eu fui muito criticada pelas pessoas porque não sabia o que estava fazendo e tal, tal, tal. Com oito meses, eu tenho esse vídeo, eu mostro para vocês aqui. A minha filha. Sabia o nome de... Você tem filho? Sabe o que, que é oito meses? Eu sabia o nome de todas as frutas. Ela não falava, porque a língua não consegue ainda fazer o movimento e falar. Ou seja, fisicamente, o físico não acompanhava o uhum. cérebro dela. Mas ela sabia todas as frutas que eu falava. Cadê a pera? Ela pegava. Cadê a manga? Ela pegava. É assustador o vídeo. É porque eu fiz modulação epigenética. Tem a ver com as coisas que eu gosto de estudar. É a minha alimentação e a alimentação do pai Será seis que... meses antes. Será que Caramba. Nossa. Seis meses antes do quê? De... Da, da, da gravidez, da concepção. caramba gente, é. não tem tanta oh, coisa. Você sabe assim. que tudo que você que cê indicou para eu tomar, eu, lógico, a liberação da minha médica, eu tomei, né? E eu acho a Bia ah, super inteligente. Muito amiga, muda Eu muito. acho, juro. É, eu, o, o que eu mandei para ela tomar é isso, são as modulações já de dentro da barriga, né? Eu gosto que a Maíra, assim, ó, você vai mandar, qual que é o seu endereço? Chega lá em casa o negócio é. já chegou o ah. um negócio, eu falei: Maíra o que que é isso?" Ela, é, toma. "Toma aí, é, é, a vitamina toda como... para ela ficar rápida fol... na linha de raciocínio. É um monte de vitamina. Ela. Dentro, imagina assim, ó. você tá fazendo uma pessoa. Você tá fazendo um braço, você tá fazendo um olho, você tá fazendo uma perna, você tá fazendo uma pessoa para re o resto da vida dela. É com Coca-Cola e coxinha que você vai fazer essa pessoa? Como? Com que nutriente? Óbvio que vai dar ruim. Você acha que a mãe quer ouvir isso que eu tô falando? Ou que ela quer comer a coxinha? É óbvio que ela vai ficar puta comigo, que ela vai me xingar na internet, porque ela não quer sair da zona de conforto. Desculpa, cara, eu não vou falar o que ela quer ouvir. Eu vou falar o que existe tudo para isso. Se ela não é capaz de fechar a boca dela durante nove meses para fazer a melhor pessoa da vida, então eu não tenho nada com isso. Essa responsabilidade dela é com Deus, mas eu vou falar o que eu tenho que falar. Aí eu vou ficar polêmica. Gente, coxinha, Coca-Cola, destrói, destrói os ossos, destrói o dente, as reações cognitivas, tudo. E aí a pessoa escuta isso, ela tem uma vontade louca de tomar Coca-Cola, ela fica com ódio de mim. Ela vai ter ódio dela. Eu não tenho nada com isso! Como é que ela quiser? Só não, só não posso deixar de falar, cara. Eu tenho uma responsabilidade com o mundo. Deus não me deu o dom que eu tenho, a sede que eu tenho de estudar à toa e a rede social que eu tenho. Eu vou continuar falando, desculpa. E quanto mais é, eu falo, mais eu tenho retorno do meu trabalho. Eu vejo, eu vejo as pessoas, eu vejo a transformação, eu vejo pessoas sendo curada de doenças assim, surreais de imunidade, fibromialgia, a pessoa não sente dor, não saia da cama. É, até caso de câncer com criança. Cara, eu tenho um caso de criança com 7 anos de idade, um câncer na cabeça assim, irreversível, que eu mandei para um médico da minha, da minha equipe assim, ninguém queria ele reverteu o caso, o menino tá vivo então assim, eu tenho a resposta diária de Deus do que eu tô fazendo, eu não vou parar não vou parar de falar, não vou parar de ah, não, não quiser gostar, continue comendo coxinha e coca-cola, não vou falar o que você quer ouvir o problema é seu, eu não tô mandando você parar de comer, eu só tô falando que eu não como e os motivos porque eu não como se isso tá te doendo, é sobre você não é sobre mim, você vai na minha rede social você ouve o que você não quer, aí você me xinga e a culpa é minha vai lá

Eu tô muito risada quando eu vejo você falando as <laughs> coisas. Eu fico assim, gente. Jurou. Eu acho muito engraçado vezes, você falando. Você quer, você quer. Ah, é a minha coisa. Eu vou continuar falando. Então, é, mas eu, eu concordo um pouco também. Tipo, não quer escutar, não vai lá. Não né? vai, é a social, gente. Não é obrigado. Vai ver outra pessoa, né? Tá tudo bem. Exato, mas é isso. Acho que é Deus. Bota um negocinho no coraçãozinho dela, ela vai, ela vê. Aí ela fica com ódio de mim e me xinga. Não era pra isso que você falou. Ah, amor, é pra você ter consciência. Você ouviu. É, tudo que. Eu falo assim para as pessoas. Se você ouviu alguma coisa que te incomodou, é sobre você. Não tem a ver com o que você está ouvindo. Porque se eu ouvir alguma coisa que eu não concordo, não vai me incomodar. Eu vou deixar. Por exemplo, eu escuto várias coisas que eu não concordo. Eu tenho até pena. Aí eu saio e ignoro. Alguma coisa que me tira do sério, que me incomoda, é sobre mim. Até mesmo uh, coisas assim, drásticas. Às vezes você vê uma notícia assim. Avassaladora, de, que, que dá um ódio de, de alguém que fez alguma maldade, ainda assim é sobre você. Por quê? É a, a sua necessidade de cobrança de fazer algo. Então é sempre sobre você. Te incomodou? Faça algo. Mas não é faça algo apontando o dedo pro outro. Faça algo, mude o mundo. Ai, o mundo só tem pessoa uh, que, que, sei lá, corrupta ou só tem. O que, que você está fazendo? O que, que você está fazendo para fazer isso de diferente? tá só reclamando? Você não vai mudar o mundo. Amor, faz a sua parte. Tá te incomodando? Faça a sua parte. Ai, tá cheio de gente pobre, passando fome, tal, tal, tal. O que, que você tá fazendo por isso? Quantos pratos de comida você dá por dia? Ah, vai na rede social fazer cena? Boa tarde. Não dá pra mim. Boa tarde, <laughs> a gente, boa tarde, o título amor. vai ser boa tarde. <laughs> Ai, um bordão bom. Boa tarde. <laughs> <amor>. Boa tarde, <risos> amor. <risos> e agora você, assim, falando de você pessoa, tá? Na empresa, tem algum sonho que você já realizou e um que você ainda. Quer realizar? Pessoalmente. Eu acho que eu realizo sonhos diariamente, né? A cada pessoa que eu encontro, que eu troco, que eu escuto, que eu é, falo. Porque eu acho que o mundo é feito de troca. Você me dá cenoura, eu te dou tomate. Então, eu tô aqui, eu tô ouvindo o que vocês estão falando. Tô prestando atenção. Tô vendo o que é pra mim, tô vendo o que funciona. E, e, então eu sou grata diariamente e realizo sonhos diariamente na minha vida. Mas eu não sou uma pessoa de criar expectativas, até mesmo porque as poucas vezes que eu queria me fudir muito. <laughs> então eu procuro não criar mais sonhos. Mas eu tenho uma coisa que eu queria muito e que tá pra acontecer que é o reality que eu te falei, né? É, eu entrei pra No Stop, que é do. do ah, No do... Stop, sei. e do Alex e tal. Agora, é eles que cuidam da sua carreira, então. É, entrei agora com eles e a gente fez uma junção. E a primeira coisa que eles me perguntaram na, na entrevista ali, né, de... Eles foram na minha casa, a gente ficou conversando as quatro horas de vida. E ainda antes de entrar em trabalho, ele falou, qual é o seu sonho? Porque eles olham muito você, não é dinheiro, você, assim, eles são diferenciados. Qual é o seu sonho? Aí eu falei, cara, o meu sonho mesmo é criar um, uma, uma imersão de transformação aqui dentro de casa sete dias. Porque assim, eu sei do que eu faço online, mas, cara, se eu tivesse a, a, a possibilidade de ter uma mulher aqui morando comigo 24 horas durante sete dias, eu ia fazer um regaço positivo na vida dela. Queria muito. Ah, deixa eu ir. Vamos! <laughs> Vamos! <Vá, risos> E aí, o, a, aí eles falaram não vamos fazer e aí a gente vai fazer o reality são três mulheres três histórias completamente diferentes que vão chocar todo mundo assim são olha olha ah, é, elas são conhecidas não não a gente resolveu fazer com pessoas normais comuns mas é o primeiro reality assim de transformação mesmo é, vai ser muito lindo. Tem pessoas que ainda são segredos muito legais envolvidas, famosas envolvidas. Aquelas pessoas todas que eu te falei, uhum. elas fazem parte da transformação dessas pessoas comuns. Ah, entendi. Eu tinha, tinha entendido muito... que elas que iam no transformar. Reality. É, é. É, não é um reality, não é um reality de fofoca. É um reality de transformação de vida. Então, Legal. existem pessoas famosas que estarão dentro da transformação de vida dessa pessoa. Tipo, são os famosos. Em prol da transformação dessa pessoa. E, é e quanto bonito. tempo vai durar? Sete dias? Sete dias. E as três juntas, então. As três, as três, são três juntas. São só três, porque realmente precisa de uma atenção gigante ali para essa transformação. Mas são histórias. Como você então, escolheu? Da onde você, você foi? Foi difícil. Essas eu fiz um, um único dia ali no meu Instagram, de arrasto para cima, tá, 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 para fazer inscrição. Foram mais de 15 mil inscritas. Hum. Foi muita gente. Foi Mais do que eu imaginava foi muito difícil ver tudo, muito difícil que não acaba nunca. E aí chegou um determinado momento que eu já estava confusa, eu não sabia mais. Eu falei: a Deus, vai chegar na minha mão que tiver que chegar, cara, porque assim não, eu estou muito na dúvida aqui. E aí foi chegando, foi peneirando, foi acontecendo, foi ficando na dúvida. E aí foi muito interessante, porque assim a última, a, as últimas seleções assim de, de tudo, a gente ainda, é, elas ainda não sabem quem são. Hum. É, mas a gente já decidiu, a gente é, meio que comunicou mil delas, mas a gente já sabe quem são. E, e, e o universo foi se encarregando. Eu estava em dúvida, eu falei, ah, o universo vai dar um jeito de, um jeito de escolher. E, e foi acontecendo. Mas a história delas é assim, assustadora, assim, é é, é assustadora de mulheres assim que tiveram filhos é, mutilados, uns negócios assim, que você fala. Ah, Falta até o ar. Tipo assim, isso existe. É, e a, e a, essa é a proposta. É, não só mostrar e ressignificar a vida dessas mulheres que estão lá dentro, mas de quem está assistindo, dá valor. Oi, acorda para tua vida. Boa tarde. Vamos lá, boa, tá. boa tarde. Vamos lá, é muito é, tá, é um projeto muito lindo. Então é um projeto que eu tô tipo assim, ah, é um sonho realizado. E você tá fazendo com patrocínio, você bancando tudo? Eu bancando tudo, porque como ele é o primeiro projeto. Eu poderia, a, a no stop é muito grande, eles têm muito, muita conexão. Mas eu não queria voltar a atenção para nada que não fosse elas, que não fosse a história delas. Não é barato fazer um reality, é caro para caramba! Uhum. Não só de equipamento, mas de estrutura, mas de tudo. É, é muito caro, é uma milha para fazer, literalmente para cima para fazer, e ainda assim sendo curto. É na minha casa, então eu estou abrindo a minha casa, meus filhos estão envolvidos, abrindo minha intimidade, tem câmera no meu banheiro. Tem que abrir tudo, literalmente. Quando que é. começa a gravar? A gente vai começar agora, em breve. É, é, começo de, de setembro, né? As gravações. E, e aí, enfim, e aí eu tô ansiosa e é um sonho. É a primeira vez que eu acho que eu tô ansiosa e tal, porque é muita responsabilidade, assim, você ter ah, a vida é de alguém ali. Pá, é uma equipe sensacional diretor, de Netflix. De, é uma equipe muito fodástica, não tem como dar ruim. Dá muito... e, e vai passar onde? Então, a gente ainda está entendendo o que, que é o melhor para ter tudo que a gente quer, para não ser podado. A gente pensou muito em, em, em TV fechada e Netflix, etc. E tal, mas como é o primeiro. A gente quer passar do nosso jeito fazer do nosso jeito para não ser brifado uhum. e possivelmente vamos fazer do nosso jeito a transmissão para que esse seja o primeiro e aí a partir desse a gente entenda melhor o formato. Entendi. Mas são pessoas muito legais, o presidente da Federação Brasileira de Inteligência Emocional está envolvido, então são gente muito grandes do do meio psíquico. É, tem um amparo muito bonito, eu tô ansiosa Sim. pra ver. E agora, e agora que ela falou da casa, Ai. eu quero saber dessa casa. Gente, ó, você Gente. morava no Rio, do nada, você veio morar no interior de São Paulo. É, na verdade, quando eu me separei, eu quis viver uma vida nova em todos os sentidos, né? Foi na sequência. Me uhum. separei e já quis procurar e eu, e eu sabia que a casa ia me escolher. Eu não sabia onde eu ia morar. Eu, sabia, eu queria uma casa onde a minha filha tivesse contato com os bichos. Tem uma galinha que anda na minha casa o tempo inteiro. <laughs> é, é, Judite Judite, ia ela ficam andando pela casa. E eu queria isso, que ela tivesse pé no chão, terra, plantinha, que ela plantasse o que ela come, tivesse a hortinha dela. E como você vai fazer isso na vida? Mas eu também não quero morar na fazenda. Então, basicamente eu comprei uma fazenda no meio da cidade, né? Entendi Foi isso. É, mas é linda. Eu baixei e construí de novo, que era horrível, uma mal acabada, não tinha nada a ver com o que eu queria. É, porque por mais que era no meio do mato, é super moderno, né? É, que a gente no é um banheiro, rico. O banheiro, gente, que banheiro é esse? É... Tamanho da minha casa. É, não, a, a casa é gigante. Tem 10 mil metros, né, gente? 10 mil metros a casa? Tem. É, não. De área construída ou... Não, do tudão, do, do tudão. tudão, assim, deve ter uns, uns dois e pouco. Gente, é muita de, coisa. É. Me... Meu pai... <laughs> Gê parquinho é de diversões, tem tudo lá. Aí ah, eu vi é Lago, muito lindo pato, esse parquinho. Agora, tem tudo, pato, galinha. Uh, eu, eu ganhei um, um, umas vaquinhas, um negócio também que hum. eu quero colocar lá pra Sofia. Cara, é muito gostoso. Ah, muito. E ser, aí você nem deve. sai de casa, fica, faz tudo de lá, né? Fico lá, só trabalho e tal. Eu preciso de um lugar em paz pra eu criar. Eu trabalho com muita pressão emocional, eu trabalho com muitos problemas de muitas mulheres. Eu preciso estar muito conectada com a natureza, com Deus. Eu preciso saber muito o que eu tô fazendo. Então, se eu fico no meio do vucu -vucu da bagunça, eu não tô no meu melhor pra criar. Sim. Então, eu preciso estar longe de. Tudo isso eu uso a rede social, assim como uso o dinheiro, a meu favor. Eles trabalham para mim, não eu trabalho para eles. É, é, o que, que eu quero dizer com isso? Eu não sou escrava do dinheiro e não sou escrava da rede social. Então, eu vou, posto e saio. Eu não sei nada do que está acontecendo. É vergonhoso. Você fala, viu? Não sei eu não vi. Você viu? Eu não sei eu não sei. Por quê? Porque isso tudo contamina a gente contamina os nossos pensamentos. É o que você falou aqui. Ah, eu queria um programa que fosse legal, que fosse divertido e que a gente pudesse rir da vida. Porque assim, desgraceira, vai acontecer. Uhum. A gente não tem como é, podar que isso chegue até nós. Mas a gente tem como decidir como a gente quer escolher viver. Uhum. Eu vou mudar? Saber quantas pessoas estão sofrendo, morrendo, etc e tal. Vou. Beleza, o que, que eu faço para isso? Ah, você faz assim. Não vou mudar, não, não quero que essa notícia chegue até mim. Eu tenho as minhas maneiras de ajudar, que não é sabendo. Porque quando eu sei que essas coisas estão acontecendo, eu fico triste, fico triste, ganho menos dinheiro, ganho menos dinheiro, ajudo menos pessoas. Básico, isso racional. Então eu me criei uma bolha mesmo para eu não saber do que acontece de, tu, de triste no mundo e eu faço as minhas orações o que chega até a mim é para eu resolver, o que não chega eu não resolvo, meu assessor eu acho que eu recebo mais pedido de ajuda do que o Silvio Santos ele recebe isso dia inteiro, nossa eu também, meu Deus gente é e-mail todos é os assustador. dias mas Pedindo assim, muitos e-mails muitos, tudo. tipo acho que uns 50 por dia assim Tá e-mails no, no, no negócio profissional pedindo é. ajuda. A gente ajuda muita gente, mas tá? não mas dá para ajudar, ajudar todo mundo. Não dá para ajudar todo mundo. Gente, o Luciano Huck, velho, acho que ele ajuda mais do que Não, eu. e assim, é, eu, eu aprendi que nem tudo é ajuda. Muita coisa é aleijamento. Eu dava muita coisa para todo mundo. Ainda dou, mas eu dou hoje não quando é aleijamento. O que, que eu quero dizer com isso? É, eu tô te pedindo algo que realmente vai fazer diferença na minha vida. Dali para frente, você está ajudando. É aquele mês, mês que vem eu estou de volta. Porque aí você não me ajudou, você não me ensinou a trabalhar, você não me tirou da zona do conforto. Não tem uma pena que não cai do céu se Deus não permite. Se você está passando por alguma desgraceira, essa desgraceira quer te dizer alguma coisa que você ainda não entendeu. Que seja te doutrinar, te ensinar a ser mais forte e aprender a pescar o seu próprio peixe. Ficar pedindo não vai te ajudar a sair de onde você está. Existem coisas da, na vida que a gente não tem como controlar. E às vezes você realmente precisa de uma salvação naquele momento. Mas se aquilo ali virou rotina, você tem que olhar o que está acontecendo com você. Você está um ano vivendo de favor? Sai dessa merda aí, cara tem alguma coisa que você não entendeu essas pessoas não estão te ajudando elas estão te fudendo porque você não está aprendendo a pescar até o próprio peixe então hoje eu tenho esse discernimento às vezes eu dou uma geladeira eu dou umas coisas assim que são subsídios que, que realmente vai fazer diferença na vida da pessoa agora tem coisas que o um mês que vem ela vai estar tá lá de novo isso não é ajuda eu estou alejando esse ser humano por exemplo as pessoas falam muito Ai, como você é muito boa ajuda porque eu dei o carro para minha babá o apartamento para meu funcionário a casa para outro isso não é alejar, por quê? É, eu quero que essas pessoas vivam confortável. Elas trabalham, elas têm o dinheiro delas, eu posso. A babá da minha filha, eu, ela larga os filhos dela para cuidar da minha. Eu quero que ela tenha o mesmo conforto na casa dela que eu tenho na minha. Eu quero que ela coma na casa dela o que eu tô comendo na minha. Eu não quero que ela coma na minha casa tudo do bom e do melhor, vá para casa dela, não tem o que ela comer, ela fique triste. Ela vai voltar com essa energia triste, vai passar. Pra... Se eu posso mudar isso. Cara, tem três moradores na minha casa. Eu gasto 15 mil reais de supermercado. Porque os meus funcionários comem exatamente o que eu como. É caro pra caramba o que eu como. Eu não consigo comer um negócio e dar outro pra eles comerem. Eles comem exatamente. Abre, come. É figo todo dia, não sei o que lá, todo dia, é figo. Você não tem dinheiro para ter funcionário? Não tem, amor. Vai, vai limpar você, sua casa. Eu concordo, isso eu concordo. Ah, então, assim, <laughs> tem um monte de coisas que eu, eu, eu dou, mas eu não entendo que ajuda. Mas quando você aleja, é diferente. A pessoa tem um celular. Ela tem uma internet, aí ela vai e escreve no seu Instagram: Meu filho não tem leite para tomar. Filha da puta, você tá usando que internet? Que celular? É sério que seu filho não tem leite para tomar? E você tá aqui pedindo pra mim na internet? Se você tivesse na rua, eu acreditava. Mas se você tem um celular, você tem uma internet, você tá falando que seu filho não tem leite para tomar, tem alguma coisa errada aí. Então tem coisas que eu presto muita atenção. Na rua, eu vou, eu vou no supermercado, eu acredito que aquela pessoa não tem leite para tomar, mas a da internet fala que o filho eu dela confio. não tem leite. Não, é desconfiar. Ela tem um celular. Ela tá digitando da onde? Ela pegou e falou, me parece aqui que meu filho tá sem leite. Deixa eu falar pra Tatá aqui que... Ah! <laughs> Vem do seu celular, amor. Então eu tô desconfiando da maneira que tá vindo o pedido. Será que tá sem leite mesmo? Ou será que você não tá fazendo o que você deveria? Você tá meio dia a, à toa pedindo no celular com a internet que, e o seu filho sem leite? O que, que você tá fazendo por isso? Tem coisas que eu presto muita atenção. Agora, preciso de uma geladeira. Toma a geladeira. Minha casa pegou fogo. Toma a casa várias vezes, não tem problema, mas é, é, de, é do que que a gente está falando, é de mentira ou de verdade? Será que seu filho tá sem leite mesmo? Você tá me fazendo de palhaça, entende o que eu sim, quero dizer? Sim, sim, entendi. Se a gente não fizer essa análise, a gente fica louca, porque o que chega de pedir ah, eu já até fui a enganada mim, muitas vezes. Eu também, eu falha. também, mas hoje eu faço essa análise. Doença, eu ajudo, mas eu, aí é que tá, daí eu já vou aprendendo. Eu mando para me os meus médicos, o que eu gasto? De tratamento com médico ajudando pessoas e assim, dor de coração. Porque de fato é tratamento. A, a, infelizmente, o nosso governo é ruim disso. Mas é isso. Eu preciso ponderar o que é. Você quer comida? Claro. Me dá o teu endereço eu mando comida. Você quer não sei o quê? Porque aí eu já não sei. Mas infelizmente estão inventando vaquinha de tudo. Nem tem gente passando fome e está falando que tá. Aí o que passa fome de verdade se fode porque o outro está mentindo. É ah, isso, sim. É muito complicado. Sim. Tem. tem, tem. perguntas tem Vamos várias. ver. Amiga, chegou a hora de você responder perguntas. Ah, até agora tá fazendo o quê, mulher? Peraí, cadê? Você quer. Começa Vou aí, amiga, que aqui eu tô achando. Com a okay. Gabriela Silva. Lindas, são inspiradoras. Tem uma loja no Insta com a minha irmã, igual a Lute. <laughs> Fiz um vídeo inspirado no Cosselo e na Tatá. Ai, Gabriela Felicinha. Silva. Um beijo, beijo amor. Gabi. Obrigada. Achou aí? Chegou? Aham. Uh -huh. Uh, Amanda CS. Ela falou: não é uma pergunta, mas queria dizer que Maíra e Tata são minhas maiores inspirações como ah, empreendedoras, mulheres e mães. Esse episódio é muito especial. Espero um dia conhecer vocês presencialmente. Muito obrigada, Amanda. Beija, Amanda. Beija, Amanda. Amanda. Obrigada. É, Vicky Almeida. Amanda, esse podcast. Já quero encontrar. Encontro. Já quero encontro da Sofia e da Bia. Ai, a gente também falou muito. A de gente dois. também quer esse encontro. Beijos, que Bu. Você está arrasando muito. Muito obrigada, Bia. É verdade. Quero, quero enaltecer a Bu. Está arrasando super. Ai, gente. Obrigada. Desculpa o meio por hoje que eu estou meio baladinha aí, mas está tudo certo. A baladinha porque a amor, tá ótima tá, tá ótima. tá ótima. Fala que tá ótima, que vai tá estar ótima. Eu estou ótima. Não é que a gente tem que falar que tá sempre isso aí. <risos> <daquelas> <risos> É, o que mais? Ai, ah, gente, o Bala, marido, marido da Bu, mãe. falou: o papo tá ótimo e é muito importante falar sobre isso. Vocês são fodas. E... Beijo, beijolin Abraço, porque a Bu tem ciúme, estão te mandando um abraço. Uh -huh. Posso mandar beijos? Ai, que louca. Que louca. Tudo bom? amiga. Pelo amor de Deus. Tô Só zoando. não passa o Insta. Ela não marca ele no Insta, tá? Não, porque ele é off, não tem por que postar. Não, abrir as janelas. Assim, ah, Para tanta exposição. É, ah, tá não, não, é, não é preciso, não é mesmo? <laughs> Alex Tomás. A Maíra é uma mulher à frente do seu tempo. Por isso enfrenta tantas polêmicas. Super. Obrigada. Admira a força dela. Ai, obrigada, é Alex. Obrigada mesmo. É e com certeza ele é um, um homem diferente daquela, daquilo que a gente estava falando. Uhum. É, de personalidade. Porque só esse pensamento. Só ele estar tá aqui ouvindo vocês, uhum. a gente, né? Já é uma pessoa à frente, né? Um homem com uma alma à frente. Porque os homens ainda estão muito atrás da, das mulheres. Não é arrogância, não é feminismo. É de se despir mesmo da razão. A, a, a gente aceita que a gente tem defeito. O homem é difícil, né? Fazer isso. Então, parabéns aí pra você. Muito obrigada. Ai, Alex. Obrigada por estar assistindo a gente, Obrigada, viu? Alex. Um beijo. É... É, agora sou eu, amiga? Acho que é. é. Velas Mair. Mair. Será? Como é que é? Mair. Velas Mair. Se eu estiver falando errado, me perdoa, manda aí que a gente, que a gente arruma. arruma. Me chamo Carol, sou seguidora de vocês e fundadora da Mair. Fra fabricamos velas aromáticas de soja veganas. Comecei por hobby na cozinha de casa e hoje temos uma equipe com três mulheres não. lindas. Parabéns pelo programa, nós amamos. E tem cupom pode delas 10 em todo o site. Muito bem. Olha, parabéns, Carol. Parabéns. Parabéns. Gente, manda o site para nós, mulher. Tu não mandou o site né? Faltou o é um site, faltou. Manda aí. Aqui Fit Moda. Olá, meninas, gostaria de apresentar a Fit Moda, uma marca de roupas fitness e de lingerie para meninas super poderosas como vocês. O site é fitmoda.com.br, tá? E o Insta é @fitmoda, bem facinho. Seguidoras do pod delas, tem cupom de 10% tô usando o cupom pod delas. Ah, e temos espartilhos completos do P ao GG e 48% a 52. Bora arrasar, gente. Olha, a ah, Moda, chegou. gente. Tá, bom, então do fitmoda é arroba fitmoda e fitmoda fit, F -I T, gente, é. tá? Fitmoda.com.br. Cupom 10% pode delas. E o, a velas Mair, é velas Mair, M-A-I-R. .com.br um um O cupom pode delas 10%. É 10% isso. todo o site. ó oh, gente, obrigada. Arrasaram. Obrigada, gente. Tem mais? Não, né? Um beijo pra todo Não. mundo aí. Oh, agora eu quero a última pra finalizar o assunto. Que seu nome é Maíra com I? O do RG, sim. É? E por é. que? Conta porque você mudou pra Y? Na verdade, é, foi uma amiga minha que estuda muito numerologia. E fez toda a diferença na minha vida mudou assim eu de não acreditava ser... zero aí ela foi me mandou estudo babá eu ah obrigada e tal e aí eu sou amiga do do Boas também na época ele era é, sócio do Ronaldo que também é meu amigo na época eu pedi para ela fazer o dele comentei e ele ficou impressionado com o resultado ele falou cara é perfeita a minha sociedade com o Ronaldo, é igual, tal, tá, tal, tá, tal, tá, tal, tá, tal. Tá, tá. Ele falou tanto, e aí eu falei, vou mudar o meu também, né? Tipo, gostou tanto e eu mudei. Cara, minha vida mudou completamente depois do passo Passa é, o contato eu... dela? Passa, ela Sei, será que então... tá em, na cara. tá em tempo ainda de eu mudar? Imagina, do é. nada, eu mudo outro nome. Cara, amiga, Chega é aqui, sensacional. Mariana. É sensacional, é bizarro. O que ela faz, assim, é... Chama Mas cara. Muda o nome inteiro? Pode já acontecer de mudar o nome inteiro, sim? Então, ela tenta uh, mudar uma letra sutil, tipo, Entendi. pra não mudar. Mas tem todo um estudo, tem um porquê. Mas, assim, você vai ficar impressionado com a leitura. Que loucura. Do que... É. é muito legal. Depois quero também. É. É. <laughs> Vamos entrar em contato. Muito ah, <laughs> eu acho que é isso. É. A gente, falou nem, gostoso. Falou, a gente nem falou, né? Imagina, é. passou super rápido. É. Ai, obrigada, obrigada por ter vocês, vindo. Eu sei que você menina. nunca sai da sua casa, sim, que é longe daquele interior. Ela veio. Eu, tá, eu até liguei pra ela ontem, eu falei, eu sei que nem que você não gosta, que te ligue, mas assim, você me confirma, você vai amanhã, amor, que a gente tá com medo. E aí, obrigada por ter vindo obrigada aqui falar a com a gente, é Ela um tá me devendo enorme. uma visita agora na minha casa. É uma hora, não é longe, é uma hora eu daqui. Eu vou. Ah, é, é o que eu levo pra chegar aqui. Então, é. você podia ir pra passar o final de semana, tipo, vai no sábado pra dormir, sábado pra domingo Ah, é, deve ter um quarto lá, né? Amém, Você tem dois mil metros? É. é, pelo amor Deus. de Deus. Tem o quarto de visitas. Tem 80 metros. Meu pai celestial. Tudo bom? gente? Calma tarde. aí, só fala um monte. Tipo, quantos metros quadrados tem seu quarto? Não sei. Deve ter uns cento e poucos. Só o quarto? Só o banheiro. meu quarto. E o banheiro, gente? Amiga, não sei. Não Ai! falei assim. Tô, bom, boa tarde, galera. Muito obrigada, <laughs> obrigada por vindo, obrigada, obrigada por tudo. Obrigada, Milhões obrigada. de beijos, obrigada a vocês que assistiram. Gente, se inscrevam aqui no canal, é muito importante pra gente. Sigam a gente uh. lá nas redes sociais, tá aparecendo aí para vocês. E é isso, e né? É isso, amiga. Até terça que vem. Até semana que vem, gente. Um beijo. Beijos. <laughs>